Aoba, salve, salve! Mais uma edição Boteco do Diegão na sua televisão, só que não, é na tela do Twitch. Olha, tá o nosso grande BRPH, que tá aí tomando seu Opa! Monster. Salve, BRPH! Salve, boa noite. Salve! Boa noite, galera. Boa noite! Salve, salve, pessoal do chat aqui que tava aí, o Julix, o Biazete, aquela otária que tá aí também, Vix Dene, salve, salve todo mundo aí. Então, a primeira coisa que eu quero perguntar. Vamos, eu já quero perguntar, já para começar, por que BR pegar? O que que é BR pegar? Por que que é BR pegar? Interessante. É uma coisa que até hoje eu não falei. BR pegar para mim é um negócio que você bota na piscina. Vamos ver o pH da piscina. É, pH da então, piscina, né? o que que é isso? Todo mundo fala pra mim, não, é, qual que é o seu nível de pH? Nossa. Mas pH não é nada mais ou menos que meu nome. Nome? É, meu nome é Paulo Henrique, então eu só peguei as duas primeiras letras, o P e o H, e BR porque era comum, hoje em dia também é comum, mas antigamente era bem comum se encontrar pessoal chamado BR alguma coisa. E é um nick que eu sempre usei, desde 2008, quando eu comecei a jogar DD Tank, joguinho de browser. Aí foi quando eu coloquei BRPH007. Aí eu fui para BRPH006. Então E foi eu sempre. diminuindo. Normalmente a pessoa vai aumentando, você foi diminuindo. É, então, mas é que nem o 007 e 006 é porque é meu. 07 ou 06 era o meu número de. Como eu jogava basquete, Ah. eu usava o 06 ou o 07, que era o número que eu gostava. Bom. Então não, até hoje ficou. Cara, às vezes eu até pensei que podia ser alguma coisa de clã. Às vezes tem uns. Eu já peguei alguns clãs de CS, de outros jogos, de vários tipos de jogos. E botava, tipo, antes assim, tinha, tipo, tem meu amigo Arthur que é DXMG, que é o clã dele lá, que ele tem um jogo que ele joga lá, que eu nem sei o nome. É um jogo de PC lá, eu não, nem sei. Mas ele bota. Então tem todo mundo que é desse clã, tem que botar antes do nome, tipo, DMX Arthur, DMX Joãozinho, DJ, aquelas coisas assim. Não, tem isso. Que nem no. O pessoal sabe, né? A galera que me conhece sabe que eu jogava LOL. Eu não jogo agora porque mais pra frente eu vou falar. Porque depois que eu conheci o Game Pass, cara. É mendigo. Então, depois que eu conheci o Game Pass, eu falei, mano, pra que eu vou jogar esse jogo aqui? Então, no LoL, ele tem esse negócio de clã, de montar um time, jogar. É um evento que não vai ganhar nada, só ganha uns brindes lá de skin, essas coisas, mas nada demais. Então, aí tem a sigla do time, no nome do nick da pessoa, mas meu nick mesmo é por causa disso. É por causa do meu nome, porque Brasil, né? É E eu tranquilo. levo até hoje. Levo até É hoje. que você acaba ficando conhecido, você acaba sumindo e depois é difícil. Aí você abre uma rede social, você já faz igual pra manter, né? Porque você Sim. acaba ficando conhecido, né? É, não, tem pessoa que nem quer ver? No DD Tank, já tive pessoa que, 2020, se eu não me engano, falando pra mim, cara, eu conhecia você de algum lugar. Ah, você jogava DD Tank? Eu falei, putz, jogava. Seu nick era esse aqui? Eu falei, era. Putz. Então é uma coisa da hora. Sim, porque os caras lembram. Então, eu acostumei a chamar pelo nick, não pelo nome. Então, toda vez que eu vejo o nick da pessoa, aquilo é o nome da pessoa pra mim. Então, é bem, agora virou, ficou muito comum chamar as pessoas pelo nick. E isso virou uma marca, né? É uma marca dos jogos. E é uma coisa que acontece, principalmente, não sei se você já foi, mas em BGS, por exemplo. Você tá na BGS, assim, você encontra o cara e fala, ah, encontrei com, sei lá, o Zezinho. Ah, mas Zezinho, quem que é Zezinho? Não sei. Ah, daí dá o nickname dele, de live, coisa. Ah, é o JP47. Ah, o JP, cara, eu não sabia que era o Zezinho. Você conhece mais pelo nick do que pelo nome. Você acaba pegando essa que nem o meu caso aqui. Todo mundo me chama de O Diego Palma. Meu nome é Diego Palma, mas todo mundo fala O Diego Palma, porque já tá acostumado. Diego. Todas as redes sociais é O Diego Palma. Sim, fica muito comum. E isso é da hora, porque tem pessoas que não querem mostrar o nome dela. Eu mostro porque meu nome é muito comum, mas tem pessoas que não fica reservado. Então, uma forma de trocar isso é colocar um nick. E, claro, né? Se você usar o nick para tudo, que nem eu uso, o seu nome é aquele, acabou. Para tudo aqui, BRPH é o nome.
Então é É engraçado. da hora, da hora. É Lembrando que, engraçado. já aproveitar aqui, vou usar o BRPH já para falar para que você faz live na The Live, lá é TheLive.tv/BRPH também. Eu tenho algum número. Eu sei que no Twitter é 007, né? Daí, mas na The Live é só BRPH. É thelive.tv/brph. Beleza, então, o pessoal que estiver na live aí quiser seguir ele lá, já vai lá na The Live, vai lá, TheLive.tv/BRPH. E também, se quiser também concorrer a um headset da HyperX Cloud Stinger, motherfucker, tudo completo lá. Tem uma rifa que tá aqui no canto, aqui embaixo. Tem ali, tem o QR Code ali, que é Pix e PicPay, né? É o mesmo QR Code ali? É tudo igualzinho? E aí que tá. Se pra quem for dessa força e não conseguir, aí eu mando pra você aqui no Discord que o Pix, porque teve toda bagunça também, porque eu não sei mexer com esse negócio. Então, como eu queria reservar o meu nome, algumas coisinhas, CPF, coisas, eu coloquei a chave. E chave pra alguns é muito complicado digitar certinho. Sim. Aí eu tive problemas de digitar errado, medo também de fazer transferência errada. Então, aí eu mando para você. Ah, beleza. Quiser mandar no chat, não sei se está aberto aí, manda no chat aqui. Ou manda, não, manda para Ah, mim que eu acho que você não vai conseguir mandar no chat. O chat, eu acho. mando para você. Manda para mim ou manda no zap alguma coisa aqui que eu Ah, eu já mando. mando no WhatsApp. Lembrando que aqui na live, você que tá na live agora, se você, eu vou sortear, nós vamos sortear, eu já combinei com ele aqui, nós vamos sortear dois tickets pra rifa. Daqui a pouco nós vamos sortear um e mais depois pro meio, pro final a gente sorteia oito. Então é só você assistir aqui, eu vou fazer um sorteio, vai ser aleatório, você vai digitar aí exclamação ou alguma coisa, que eu vou ainda setar ainda no programinha de sorteio. Então você vai ter a chance de concorrer a um ticket, você vai ganhar um ticket para concorrer ao headset, que aí você tá assistindo o Boteco do Diegão e pode sair com o headset. Um headset que é muito bom, eu já tive um dele, é muito bom. Agora eu tô com esse outro aqui, mas eu já tive esse, é muito bom. Para quem tem, quem joga principalmente no Xbox, né? É um headset completo, de áudio limpo. Se você tiver aí da Dolby Atmos, melhora muito mais. Muito tranquilo. Beleza? Fala, fala. Então, o headset eu tentei pegar um headset de uma marca boa, que seja confortável, que, claro, eu não tenho headset aqui. Então, eu não sei, eu sempre pergunto para muitas pessoas que usaram esse headset. O Ale também usa, ele falou, cara, é muito bom, é um custo-benefício muito grande. Eu falei, cara, então é isso aqui. E também, claro, é pra galera que ajuda, vamos lá, 99% da galera do Xbox. Eu falei, cara, vou fazer isso aqui com um headset da Xbox. Não, ele é muito Então, bom, eu já tive o dele. Se você é gordo, obeso, mórbido igual eu, vai ficar apertado. Mas qualquer headset vai ficar apertado. Pra gordo que nem eu, que tem cabeçudão assim. Mas se você for um cara normal, é muito confortável o headset. Ele preenche bem as orelhas. É bom que ele fecha o jeito das orelhas aqui, que ele fecha. Ele abafa o som de uma maneira que você consegue prestar atenção só no som do jogo. Ele é muito bom nisso. Muito bom. Mas então. Você falou do que ele é, que você tá, conhece praticamente quase tudo, quase não, digo, quase todo mundo que você conhece da comunidade é do Xbox, você falou isso, né? E como é que, isso é um cara, que eu sei que você é um cara que joga no PC, né? Você gosta de jogar no PC, mas como é que você caiu assim, vamos dizer assim, não tô dizendo do lado ruim, mas tipo, caiu de paraquedas, não foi de paraquedas, mas tipo, ah, caí aqui, tô aqui na comunidade do Xbox. Você percebeu assim, ah, tô aqui na comunidade, velho. Cara, foi engraçado, porque vamos lá do começo. Eu já seguia os caras no Facebook. Eu não lembro a data do Facebook, porque é velho pra caramba. E eu curtia de algumas coisas ali, umas piadinhas ali, aqui. Só que eu não usava muito o Facebook. Aí passou o tempo, eu me encontrei com um. Eu tinha um grupo que fazia game. Então era um grupo de amigos que um era desenhista, o outro era programador. E foi quando umas pessoas, fala, uns alunos de uma faculdade, entram em contato com a minha equipe e falaram, nós tá precisando de fazer um jogo que pra gente apresentar no, acho que no trabalho da faculdade, eu não lembro o que era direito. E nisso vai papo ali, papo aqui. E eu conheci um cara chamado Elder Rock. Não sei se. Elder Rock. É o.
É o. Como fala? É o. Eu esqueci o nome do personagem do Gears. O principal. O nome do Esqueci o nome dele. personagem do qual Gears? O 3? É do 1? Não Não, é. lembro. Marcos Phoenix. Ah, Marcos Mal. Fênix. Ah, tá, você Eu me tô um falou. pouco nervoso, tá? Ah, tá. Então. E ele tava nesse grupo. Ele tava nessa galera da faculdade. E beleza. Nisso vai papo ali, papo aqui. E não deu certo. Não deu certo porque a gente era muito novato. E os caras queriam, acho que algo a mais. Queriam um projeto da hora. E beleza, acabou. Passou um tempo. Eu entrei de novo nessa comunidade do Facebook. Tô falando comunidade, mas tô falando é o grupo do Facebook, né? E eu vi ele lá. Eu falei, cara, estranho, esse cara não. Eu conheço esse cara de algum lugar. Passou os anos, né? E eu fui atrás. Aí eu descobri que na onde ele tava, é na onde eu tava também, que era o grupo da Xbox Mil Grau. E nisso eu comecei a se informar, não conversar com ele, né? Eu só fui lá pra saber se era ele mesmo. Falei, putz, cara, é da hora, né? Nessa reunião. E aí eu fui seguindo a Xbox Mil Grau. Aí foi nisso que eu fui conhecendo a galera. No Facebook mesmo, lá no Facebook, tudo no Facebook. Sim, mas é muito por cima. O que Ah. eu tive oportunidade de conversar foi quando os caras vieram pro Mixer, a Twitch, o YouTube. Aí eu comecei a se informar, a conversar com a galera. No Facebook era mais tipo. Pra mim era mais. Ah, eu vi a foto da pessoa, puta, eu conheço aquela pessoa, quero saber quem se é mesmo, quem é ela. Aí eu falei, putz, que da hora, né? Aí eu fui em busca de conhecer mais gente. Aí quando os caras vieram pro YouTube, Twitch, aí eu comecei a ter contato de conversar com a galera. Quando eles Aí. bombaram também, né? Deu aquela subida assim que. Sim. Aí eu falei, pô, eu queria, eu vi muita galera montando grupo do grupo do Xbox pra jogar. Eu falei, cara, eu não tenho essa oportunidade de montar um grupo com a galera, o máximo meus amigos mais próximos. De montar um grupo e jogar, sei lá, CS, LOL, o que tivesse eu jogar. E foi indo. Você sempre jogou no PC, né? Ou não? Sim, Tem no eu pessoal, sempre ah, jogo. tá. Aí eu não sabia o que era como entrar em grupo em fala. E o Em máximo que eu call, sabia entrar na call, assim, com o grupo. entrar em call, o máximo que eu sabia era o que? MSN, que era, sei lá, Putz! 2008, sei lá. Na época era Skype, né? Na época. Skype, tinha Skype. Saudades do MSN. Primeiras E tetinhas que eu vi era, foi lá no MSN, as primeiras tetinhas. Sem contar a minha, claro, que a minha também. Ué. então, aí eu tive contato com a galera. Eu vi que a galera era muito agitada, que era aquele negócio de, mano, bora jogar, vamos jogar. Ah, tô precisando de uma pessoa pra fazer tal conquista, ou sei lá, tô querendo alguma pessoa pra jogar tal jogo. E até que me chamaram, né? Falando, ô, você é da hora, vamos, bora jogar. E pediram minha GT. Aí eu falei, pô, GT, que é isso, GT? Que GT? Nunca vi nem comi os falsos falarem. E olha que eu já segui os caras faz tempo, porque eu gostava dos caras pelo. Os caras mostrar a verdade. Os caras debater com YouTubers gigantes. Sim. Falar, pô, é verdade, né? Os caras, mesmo eles sendo pequeno comparado aos caras, gigantes, eles estão falando a verdade. Então, vou seguir aqui, mesmo não tendo Xbox, mesmo não tendo nada, só o meu PCzinho jogando no CS tava ótimo. Curtiu a parada do jeito, né? Eu curti a vibe dos caras. E aí eu fui andando. Até que passou o Mixer. Aí deu. Aí foi o. Até a Twitch. Aí foi quando chegou. O que aconteceu mesmo foi na The Live, né? Quando eu fiz a primeira GT. Você foi quando, mais ou menos, 2000? Então, o contato mesmo com a galera mesmo foi o ano passado. Foi Ano no final passado? do ano passado, foi com a. 2020? Foi na treta da Xbox Mil Grau. Porque Quando deu aquela treta do cancelamento que você chegou na. foi quando a Ah. galera, vamos dizer, a galera verdadeira mesmo se reuniu, né? Sim, ah, Aí tá. foi quando eu comecei a conhecer uma galera, comecei a conhecer um pouco à frente, conheci o Alê, Bretas, Cheiroso, comecei a conhecer um monte de galera que eu falei, cara, os caras são da hora. Eu vi os caras falar em chat, eu falei, mano, que da hora. E eu falei, um
um dia eu vou participar. Como? Eu não sei. Aí foi quando o Guga DG. O Guga DG e DG. a Carol Dibo e o Master Dibo, né? Que é o seu casal. Um casal. Não conheço. Eles me deram 7 dias de Game Pass. Aí eu falei, putz, tá, eu ganhei, eu vou usar, né? Ultimate, né? Ultimate que ele quer com o PC aqui, né? É, era do Trai. É o Era do Trai, né? Trai. Eles deram na BGS, eles deram, acho, na BGS. Um monte desses eles deram lá. Sim, o Guga DG me deu um código do Trai. E aí eu vou contar pra frente que quando o Guga me deu o código, eu falei, putz, que da hora, vou ativar aqui e vou ver como que é. Se não der certo, não deu, mas pelo menos tentei, né? Sim. Aí eu fui ativar o código, eu perdi o código do Putz. site. Aí eu perdi, fiquei mó triste, que eu não tive nem aproveito de usar. Nem aquele gostinho, nem aquele gostinho, né? Aí foi quando eu ganhei do Divo Master e da Carol Divo, né? Com, se não me engano, 14 dias de Game Pass, se não me engano, Ultimate. E foi quando deu certo. E aí, claro, o primeiro jogo que eu tive vontade de jogar foi o Ori Ori, grande Ori. e o Sea of Thieves. Os dois games que eu falei, cara, um dia que tiver a oportunidade de jogar, vai ser esses dois. E foi quando ativei o Game Pass, a primeira coisa que eu coloquei pra baixar foi esses dois. Aí eu comecei a entrar, aí sim eu aprendi a entrar em grupo, o que que era grupo, o que que era GT. Nesse dia eu criei tudo, criei minha GT, consegui entrar em grupo com uma galera de Xbox. Da hora. Então, foi uma loucura. Eu acho que foi dois códigos que eu perdi do Google. O Google me deu dois códigos pra mim. E eu consegui Putz. perder. Putz. Então, é uma coisa que é muito engraçada. Eu sou muito desastrado em questão de ativar código. Game ali. Ah, você tem que ativar o código desse game. Falar pra Microsoft fazer um de 2 anos, que daí você faz só uma vez, fica 2 anos sem se preocupar com isso aí. Não é melhor? Não, então. Mais pra frente. Eu tô querendo pegar um ano de um mínimo um ano de Game Pass. Pra não ter problema de todo mês ter que ficar renovando. Mas você é daqueles caras, tipo, você conhecia o Game Pass já antes ou não? Você olhava meio de pé torto, assim, coisa. Ou daí quando experimentou, o que você achou daí? Né, claro, provavelmente você gostou, porque você falou que quer renovar, né? Então, né? Foi. Pra mim foi um baque, porque. Tem aquilo, né? Meu PCzinho é um PCzinho que eu consegui montando onde meu pai trabalhava. Ele trabalhava numa empresa de reciclagem de eletrônica. Então, eu sabia que era possível não rodar, mas eu poderia, como eu vi, a primeira vez que eu instalei, entrei e vi os games que tinha, eu poderia jogar um joguinho ali, aqui, mas o que eu queria mesmo é jogar o Ori e o Sea of Thieves. Nem que fosse no low, né? Nem que fosse no low, tinha que rodar. Exatamente, exatamente. O PC ele esquentava muito. E quando eu vi tudo aquilo que tinha para mim jogar e experimentar, eu falei, cara, é surreal. É realmente o que os caras falavam. Então, eu ouvi os caras falar sobre a Game Pass, aí depois entrou a Cloud, né, mais pra frente. Aí eu falei, cara, será que é isso mesmo de você pagar uma assinatura desse preço e você ter tudo aquilo de jogos disponível sem precisar de fazer nada, tem que, para você usar isso aqui, você tem que, sei lá, renovar 2 meses já antecipado, uma coisa assim. Tem empresas para você, se eu não me engano, acho que aqui na Discord mesmo. Se você, no mês retrasado, eles deram um turbo, se eu não me engano, mas para você ter o turbo, você tinha que colocar o seu cartão de crédito, essas coisas. É uma prática comum, Netflix, Amazon, eles pedem um cartão para te dar um mês grátis, mas daí depois, se não desativar, eles cobram. Sim, aí eu falei, pô, se for desse jeito aí, mano, não vai dar. Aí foi quando eu não precisei, o pessoal me ensinou que precisa, pede lá pra você colocar, mas não é necessário, porque se não fosse assim eu não tinha ativado. Aí eu vi tudo aquilo que eu. Todas aquelas possibilidades que eu poderia fazer. Tá. Cara, é surreal. É surreal. Aí é nisso que eu comecei a andar.
E é interessante ver essa tua questão que você ter gostado do Game Pass, porque é o seguinte, o pessoal muito na internet fala que a questão do PC, ah, o cara que é PCzista, assim, que gosta de usar o ista pra tudo, sonista, caixista, Isso. o PCzista é o cara que fala, ah, não precisa, eu consigo jogar meus jogos aqui baratinho, consigo comprar jogo na Steam por R$ 1, o jogo que eu quero, consigo de graça, craqueado. Daí você vê um cara de PC que pega o Game Pass, assim, pra testar e gosta, cara, é muito da hora ver isso aí, porque, né, E porque a narrativa é totalmente ao contrário, né? então claro, existe muita pessoa desse tipo, mas tem uma grande parte também que não é que pensa que nem eu, mas aproveita o que tem. Que nem eu tinha só 7 dias de Game Pass, 14 dias de Game Pass. Eu falei, cara, eu vou me aproveitar o máximo que eu puder, e se mais pra frente der certo, eu continuo. Que foi quando eu comecei na minha live, comecei a ganhar na The Live, você não ganha, pode dizer, tem o dinheiro da plataforma. Então, É os limão lá, né? Você quer os dizer? limão. Os limãozinhos. Então, comecei a ganhar os limãozinhos, que é o dinheiro da plataforma. Eu falei, cara, eu vou cativando esse Game Pass, porque aí eu tenho bastante conteúdo e vamos ver o que vai dar. Aí foi nisso que eu comecei a jogar Gears 5 ou Gears Ultimate no meu computador. Então, foi coisa surreal, de, tipo, não acreditar. No começo de tudo, eu instalei o segundo jogo, o terceiro jogo que eu instalei foi o Gears 5. Só que o problema. Começou pelo pior Gears, hein? Puta que pariu. Então, Ué. eu tinha um computador que eu usava antigamente. Ah. Ele, além de ser fraco, a placa de vídeo dele não era compatível com o game. Então, eu usava uma HD Radeon 5830. É antiga pra caramba. Sim. Então, ela precisava de DirectX 12. E ela Não. tem a 11, se não me engano. E precisava pra poder jogar aquele jogo. Aí eu falei, putz, quando eu puder, eu jogo. Tanto ela quanto o Gears Ultimate. E nisso eu fui jogando o Halo. Porque eu instalei o Master Chief Collection e ele rodou. Eu falei, cara, vou jogar. E um pouco antes, eu tinha instalado o Gears. Não, o Gears não. O Halo. Eu não instalei o Master Chief Collection, eu instalei o. Qual que é o primeiro Ah, mesmo? o Halo, se você for perguntar pra mim, eu sou um zero à esquerda Halo. Eu não jogo Halo. Eu sou caixista poser, eu não jogo Halo. Eu O sou um Combat caixista. Evolved. Combate Evolved. Dizem que são dos melhores que tem, né? Não sei, eu não sei porque eu nunca joguei, então. Então, eu instalei ele. Mas eu instalei ele pirata. Aí eu queria jogar. Eu sou uma pessoa que eu falo, cara, não tem dinheiro. Não tem dinheiro, então eu vou ver o que eu posso fazer. Eu quero me divertir. E aí foi nisso que eu instalei o Combat Evolved e fui jogando. Só que aí, chegou numa parte do game que eu não sabia o que fazer. E eu fiquei puto da vida. E a galera na live falando, não, vou te ajudar. É isso, faz aquilo. Só que aí eu fiquei. Não é que eu fiquei puto, mas eu falei. Aí alguém chegou pra mim e falou, cara, foi antes de eu conseguir o Game Pass. Eu falei, cara, quando você pegar o Game Pass, você vai conseguir jogar esse jogo. Original, claro. E tem pontuação. Os jogos, ele tem uma coisa chamada Game Score. Você consegue pontuação no game, conquistas, e ele vai ficar gravado. Aí eu falei, cara, que da hora. Ah, eu E eu acho uma parei de bosta jogar. isso aí. Conquista é uma bosta. Conquista. Não, então, eu falei, cara, que da hora. Eu parei de jogar. Aí consegui o Game Pass, tudo bonitinho. Consegui instalar o Master Chief Collection e fui jogar. Quando eu descobri, eu tava no final da última missão. Era Nossa. só sair andando. Era só sair andando que ia acabar a missão. Ah, o cheiroso não ia terminar essa, então. Porque, né? Então, né? De que Ah, tá. na cadeirinha. Ah, não, ele ia conseguir, porque, se não me engano, o último é. Você tá no carro. Desculpa, eu não sei os nomes específicos dos automóveis, das armas, Tem uns então. nomes diferentes lá que é diferente. Sei, não, os caras me amassaram no, na minha live. Não, é assim, é tal coisa. Eu falei, não, vai ser desse jeito. Mas é isso. Então, voltando pro assunto do Game Pass, quando eu vi as possibilidades que eu tinha, eu achei surreal. E foi nisso que eu comecei, cara, eu vou tentar trazer mais conteúdo.
E pelo menos para renovar meu Game Pass. E nisso vou mandando. E foi mais ou menos nessa época aí que você começou a fazer live também? Sim. Então foi que é Ah, um ano que você faz live, mas é um ano e pouquinho isso? aqui o Capim completou, o Capim BR, e a galera completou um ano agora. Um ano agora, Daqui da hora. uns 2 meses acho que eu completo um ano. Sempre na The Live. É, sim, eu comecei. Nunca comecei lá. Eu. Teve um evento, a plataforma sempre fazia eventos direto. Todo, acho que todo mês tinha 3, 4 eventos. E eles fizeram um evento de dar limão pra galera que faz live. E não era pouco, era 600 limões. 600 limões dá pra 2 assinaturas na plataforma. A assinatura dá 20, R$ 21. Pra mais, né? Pra mais. Tem gente que paga 25, R$ 30. 298 limões é uma assinatura. 298. É, e se eu não me engano, acho que 200 limões, 200 e pouquinho, é uns R$ 16, R$ 16,90, assim. É pelo celular, assim, que você consegue mais barato. É o mais barato que tem. Agora, pelo site, daí já é diferente, é um pouquinho mais caro. Então, eu falei, putz, que da hora. Como eu não tinha dinheiro pra poder ajudar a galera, eu falei, cara, eu vou fazer isso. E foi onde tudo começou, onde eu abri minha mala que tem no chão aqui, que é cheio de tranqueira, só tem tranqueira lá. Peguei a webcam, com um fio cortado, como fala, desencapei os fios, juntei os fiozinhos num cabo USB, coloquei aqui no meu computador, ligou. Falei, beleza, vai Ah, vir que eu tenho. já deu. O meu microfone foi quebrando um headset que não prestava, fiz um microfone de mesa. Então foi Não, tudo muito. você pegou o headset, tirou o cabeça aqui e fez um de mesa? Pô, Sim. o Aí. MacGyver, o MacGyver também. E eu falei, cara, tenho microfone, eu tenho webcam. Vamos ver se vai dar certo no computador. Aí, claro. Qualidade nossa, é uma bosta, vou dizer. Vai falando aí que eu vou ajeitar meu webcam aqui. Pera aí, vai que eu vou me enquadrar porque eu acho que eu tô saindo gordo na imagem. Eu tô saindo gordo na imagem que eu vou me enquadrar aqui. Aí, pode falar. Então eu falei, pô, eu vou atrás desse limãozinho só pra mim poder assinar o canal da galera. Então só isso, só pra ajudar a galera. Que meu intuito mesmo era só ajudar e é nóis. Aí que acontece? Primeira live minha. Eu abro live, quem me aparece? Capim 360. Mas Aí eu falei, cara, pra mim é um sonho, tipo, é uma sim, parada que. É uma honra ter o cara na minha live pela minha primeira live. Aí, só tô aqui pra pegar os limãozinhos e vou vazar. E, claro, incentivo dele. Aí tem uma galera, o Sônia. Nossa, entrou a Maria, que acompanhou o Capim 360. Maria não conhece ela, não conhece. Entrou na minha live e incentivou. Falou, não, vai, vamos ver até onde vai. E foi nisso que tudo começou. Tô Aí eu dando, né? falei, cara, tá. Aí foi quando eu achei que era possível. Eu acho que é possível. Falei, cara, uma das coisas que eu quero é um console. Console. Claro, pra quem faz live, sabe o tão é importante um computador. Todo mundo que faz live sabe disso. Antes de dar treta no computador, antes de começar a dar problemas, cara, Daqui eu a pouco não quero. vai falar disso, daqui a pouco não vai falar disso, eu quero saber as tretas do computador e teu PC Master Race lá da. Do. Como é que é? Reciclagem do Zé Tadeu lá, que dá pra perguntar. Aí foi quando a galera começou a incentivar e eu falei, tá, vou fazer uma promessa. Todos os limãozinhos que eu ganhar na minha live, eu vou dedicar tudo ao console. Claro, você fala isso, mas você tem que pensar, se você vai se dedicar à live, você sabe que você tem internet, você sabe que você tem Game Pass, começa a pensar, aí você só pensa depois. Tem custo, claro. Luz, internet, e Sim. uma coisinha ali, você vai, sei. Só que aqui em casa a galera sempre me apoiou. Então, vai ser isso. Então, até hoje eu faço isso. Todo limãozinho que eu ganhei, o máximo que eu retirei ele é para fazer algo muito importante pro canal. Que nem fazer webcam que eu uso hoje. É uma qualidade boa comparada com a minha Sim. antiga. É, Qual microfone. que é essa que você tem agora aí? Qual que é? É uma chinesa. Uma Não tem chinesa? Ah, marca, não tem nada.
Mas, porra, mas pra ser pior que chinesa, só se você usasse a TechPix, pô. Pior que chinesa, cara. Paguei barato, Paguei barato. sei lá, 40 conto. Ela falou, essa aqui mesmo. Se ela prometeu que. Vê a câmera e dois pastel de flango junto e você saiu Exato, no logro. exato. Aí eu falei, tá. Aí o microfone, eu peguei o microfone. Então, são coisas que eu falei, cara, isso aqui eu tenho que mudar. Tem que mudar a qualidade. Eu não tinha, como eu falei, o meu microfone era um headset quebrado. Aí eu comprei um microfone decente. Eu falei, putz, tem que arcar com o Game Pass. Então são coisas que eu tento enxugar o máximo possível. Mas sempre quando é algo importante, eu falo, eu vou usar. Então tem muita coisa pela frente que vai acontecer que eu tive que retirar para esse futuro acontecer. Mas isso aí até não é gasto, né? Se você pensar bem, é investimento, porque você vai É investimento. melhorando. A É o seu webcam acompanhamento. melhora a qualidade, um Sim. microfone que nem você tem agora já melhora a qualidade. Aos pouquinhos você vai melhorando. Isso aí é. Sim. Não, é um investimento mesmo, né? Mas é mais uma pira minha mesmo, de tipo, não, eu quero mostrar pra galera que cada um irmãozinho que a galera mandar, pra mim pode ser pouco, mas pro streamer é muita coisa. Até é um incentivo pro streamer continuar, né? Sim. Então, eu falo, tá aqui, ó. Olha o que eu conquistei, tipo, falando desde o começo, que eu tô juntando cada um irmãozinho. Ah, quem puder, é claro, tem galera que dá muito mais que isso, mas eu dou valor a todo mundo que tá fazendo acontecer. Em breve tem notícias. Então. Não, e você tá numa plataforma que eu acho muito boa e eu gosto de salientar sempre mesmo, mas estando aqui na Twitch, porque a Twitch eu acho que é uma bosta, e se ela estiver vendo, eu falo pra Twitch, me mama. Porque é o seguinte, a The Live é um negócio, a The Live, principalmente a Brasil aqui, a The Live, ela ajuda quem tá na comunidade. Ela vai na live das pessoas, dá um limãozinho, dá um sub, joga um diamantezinho, ela gosta de ir na live da pessoa ajudar. A Twitch, a gente manda mensagem, e-mail, eles não respondem, cara. A The Live não, a The Live não, a The Live você tem que ter Discord pra conversar, você manda DM no Twitter, eles respondem. Você pedir foto da tetinha, ela manda, ela vai com um monte de coisa pra nós, cara. Então, uma das coisas da hora é, claro, isso eu sempre falo, eu sempre agradeço todo mundo que tá comigo todo dia na live, ajuda ali, ajuda aqui. Mas uma das coisas da hora é entrar alguém da plataforma e ou te dar um elogio ou comunicar com você. Que nem eu nunca vi em nenhum lugar de chegar eu pequeno. Eu tenho 580 e pouco seguidor na plataforma. E a plataforma vem como fala? Uma pessoa da plataforma vem até você e te dá um bom dia, brincar com você, saber quem você é, que nem teve um dia que eu cortei o cabelo, né? Apesar que eu cortei também, eu era cabeludo. Cortei o cabelo, entrou alguém e falou, cara. Ficou gatinho de cabelo cortado. Eu falei, putz, é uma brincadeira, mas se for pra levar a sério, o cara reconheceu você, sabe quem você é. Te Né? acompanha, sabe que Ele você já é. mudou, te acompanha. Isso não é só comigo, isso que é o da hora. Eu fico feliz pra acontecer com várias pessoas. Porque tem pessoas que só se você dá um bom dia pra pessoa na live, você já tá fazendo o dia dela. Sim. Você já tá, tipo, animando ela a continuar. Mesmo você não tendo nada para ajudar, mas cara, tá lá se divertir ou jogar junto, é uma das coisas que naquela plataforma tá acontecendo muito. Que foi lá onde tudo aconteceu para mim. E principalmente a comunidade Xbox lá, que é engajada pra caralho. É uma comunidade foda lá, né? Lá, é surreal, porque depois que eu comecei a saber o que é entrar em grupo no Xbox. Do PC aqui pro Xbox, como eu nem sabia como funcionava direito. Aí foi quando uma galera que eu via das antigas me chamar, falou, cara, entra em grupo aqui, bora conversar, bora jogar. Falou, cara, que da hora, mano. Eu vi o cara lá no chat lá, jogando com outras pessoas, e nada ele me chamou pra jogar. Então é uma coisa que eu falo, cara, aquela plataforma fizeram muitas coisas acontecer. E espero que não seja só comigo, né? Com muitas pessoas também.
Mas eu acho que é com a maioria do pessoal, todo mundo que vem aqui, que já teve no boteco, a gente que conversa comigo em grupo, sempre fala: pô, é que as box lives a gente joga com todo mundo, conversa. É outra coisa do que aquilo que é falado muito na internet, né? O pessoal tem mania de taxar a comunidade como alguma coisa ali, coisa. Mas a gente vê que é o contrário, a gente, na verdade, é unido para jogar. A gente joga, quer para jogar mesmo, não interessa, PC. Ainda mais que a Microsoft você consegue jogar no PC com um Xbox, joga junto, joga o cara do 360, joga todo mundo junto, né? Então, isso que é o engraçado. Só fala isso quem é de fora. Só fala isso quem é de fora. Que nem, ou é de fora, ou do nada pirou, velho. Pirou, do nada o cara sai da galera pirado. Então, que nem eu falo, na treta da Xbox Grau, eu perdi amigos. Amigos de infância por causa dessa parada. Eu falei, cara, eu vou lutar pela verdade. Não vou lá porque é meu amigo, eu vou passar a mão na cabeça. Não, quer que o seu lado vai. Mas como assim? O cara ficou pistola com você porque você tava jogando lá? O que que é? Lembra da treta da Xbox Mil Grau? Hein? Os cara foi taxado pra caramba, não foi? Sim, até hoje é. Então, o meu colega acha que realmente os caras são racistas, são etc, são tudo. Mas Eu falei, cara, esses caras eu acho que nunca acompanharam, né? não acompanhava, não acompanhava. Então são coisas que eu falo, cara, tá bom, você acha isso? Beleza, bom pra você. E eu vejo muita galera que aponta o dedo, não só pra eles, mas sim pra todo mundo que tá aqui, que, mano, não é bem assim. Que nem eu sou um cara do PCzinho, tô do PC. PCzinho reciclagem aqui. PCzinho LOL. É, Pirateiro, pirateiro. Vamos deixar então. bem claro aqui: pirateiro que você assumiu aqui em live, tá clipado. Você baixou o Halo Pirata, tá? Tá gravado. Fala mesmo, não é só LOL, não é só Halo, não. Ah, não é só Halo? Ai, ali. Ele era daqueles que 3x10 ele fazia. Nossa, 3x10 é pouco. Então, 3x10. é umas coisas que eu falo até hoje, que não é bem assim que os caras imaginam, que nem a galera de fora imagina. Tipo, mano, nunca, nunca alguém aqui de dentro da galera que eu acompanho apontou o dedo pra mim. Nunca, Sim. nunca, nunca alguém apontou o dedo, ah, você fez isso, não, velho. Nunca eu tive treta com ninguém. Eu espero, né? Nunca tive treta com ninguém. É, mas ainda tem tempo ainda. Você vai dar logo, logo deve ter uma ou É, duas aí. não, já, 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 não, já, já, quando subir pra minha cabeça, eu fico louco e começo a criticar todo mundo. Vai começar a criticar R$ 5 de aumento. Daqui a pouco você fica louco. Daqui a pouco você começa. Começa a subir pra minha cabeça, eu fico louco. Aí eu começo a atacar todo mundo. Faz É assim igual que o Zoom e pega o engajamento e depois ó, vaza fora. Quer vazar fora, fica de. então. Então, são coisas que eu falo, cara, não é bem assim, mano. Que nem, ó, que nem quando eu não era muito fora, né? Mas eu não usava o Twitter. Só que eu via, vamos lá, o Alê, a live. Viu as publicações do Alê? Sim. Fala, mano, que é aquilo? Fala, mano, que é aquele cara tá fazendo? É uma, é o mais radical, né? É o mais radical. E hoje eu converso com o cara, falo, mano, o cara é maneiro demais. O cara nunca, nunca foi ignorante comigo. Sempre quando teve, como pode dizer, ele te ajuda. Sim. Tá vendo que ele já me ajudou em live. Aí tem, que nem, aí tá no chat o Cheiroso, tem o Kid também, que é um dos caras também que Kid? ajudou muito. Qual Kid? De dente. Kid Dente. Ah, tá. Eu vi lá a live dele, passei por dar uma passadinha lá. Eu sou um cara Então. que eu passo pelas lives, mas às vezes eu não falo nada, porque eu só passo assim, porque se eu for passar e todo mundo ficar conversando, eu acabo não passando em ninguém, então, mas eu passei lá por ele. Então, tem muita galera que eu conheci, muita galera que eu conheci, e eu falo, cara, tudo aquilo que a galera fala dele não é assim, velho. Não é assim. Que nem esses caras do Twitter, eu olhava o Twitter desse cara e falava, nossa, velho, que os caras estão postando. E aí, claro, você vai ver certinho. Você vê que os caras são daquele jeito. Eles vão atrás de uma paulada atrás da outra. Tem uns que gostam de estar tá ali cutucando, né? Aquela coisa de ficar cutucando e às vezes até falando as verdades também, né? As verdades que ninguém quer falar, às vezes eles falam também. Então são coisas que acontecem que eu falo, cara, toda vez que eu escuto alguém falando mal dos caras, não é bem assim. Não é bem assim, porque, cara, os caras nunca foi cuzão comigo. Nunca foi sem educação, sempre os caras foi gente boa, sempre me apoiou, sempre me ajudou. Então não é bem assim. E olha que eu sou PCzinho, eu sou.
Eu só quero jogar meu CS aqui, tá ótimo. Agora que eu entrei nesse mundo do Xbox aqui. E você falou que foi pro Twitter, mas você participa das tretas mesmo ou você é mais, fica ali na moitinha ali? É moita. É moitinha, igual no PUBG, é moitinha também, né? Eu falo aberto, eu sou moita. Porque tem muitas tretas. Tem algumas que eu vejo lá e falo, nossa, velho, não precisava pra isso. Teve uma treta que aconteceu de madrugada, eu tava dormindo, eu acordei de manhã. Tava cheio de treta no Twitter. Porra, você caiu na treta, você tava dormindo? Não, eu vi a treta acontecer. Ah, tá. Entendi. E aí eu acordei, acordei, vi o Twitter, vi a treta, mano, pegando fogo lá. E eu falei, não sei o que tá acontecendo aqui, mas eu tô olhando, né? É. E os caras lá, partelando um atrás do outro. Qual treta que é? Você pode falar? Não precisa, pode dar um tipo assim, não precisa falar exatamente o nome da pessoa, mas pode dar um exemplo, tipo, vamos dar exemplo, se é alguma coisa, você dá uma trocada, tipo, sei lá, bota um nome de Taubaté, vamos dizer assim, isso aqui, né, então tipo, é do Yakult, é do Kit Kat, entendeu, assim? É do... Aqui mesmo, o último que teve. Mas qual que é a treta bem por cima, assim, que se você falar, provavelmente o pessoal já vai saber. Eu não sei dizer a treta direito. Você não sabe? Eu posso falar em privado. Mas, como pode dizer, mas a treta em si, eu não falo muito porque foi loucura. Mas qual o motivo? Você não lembra o motivo? Que era? Não tem motivo. E qual era a piada? Talvez pela piada a gente já saiba. Engajamento. É só isso que eu posso falar. Engajamento? Não é o do sorteio? Tinha autorização pro sorteio? Exato. Então isso é... Mas fica tranquilo que aqui pro nosso sorteio do ticket da Riva, que vai ter daqui a pouco, nós temos autorização aqui. A gente pegou. Pode falar. Então, eu não falo muito, porque pra mim não vem ao caso também. Eu caguei, tipo, era um cara que acompanhava, era um cara que, cara, o cara sempre foi gente boa comigo. Do nada o cara pirou, começou a atacar o outro lado. Aí eu falei, mano, que é isso, velho? Eu falei, vou ficar aqui só assistindo. Pega a pipoquinha ali, pega o seu monsterzinho ali e fica. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver os memes, que é bom, né? Tem um pessoal de memes aí. É o Pan, velho. Eu falo pra galera, mano, uma das pessoas que eu não quero mexer é com o Ali, é cheiroso, o Pan. O Breta, uns caras que eu não quero nem mexer. O Cheiroso é filha da puta. Por mais que ele te passa rasteira. Não literalmente falando, né? Metaforicamente, eu tô falando. Algumas vezes que aconteceu alguma coisa na minha live, ele ia lá, dava print, pegava, fazia uma montagem, ele dá rasteira. É um outro cara também que, cara, eu agradeço muito a ele também, que o cara. Cara, é da hora. É da hora. Ele é o Cheiroso é parceiraço do Channel. Ele que fez essas artes aqui que nós temos no boteco. Podia ser melhor? Podia se eu soubesse organizar. Como eu não sei organizar, eu sou um gordo que só pensa em comer hambúrguer, podia estar muito melhor. Mas ele fez uma arte muito boa. Tirando o bonequinho meu que ele fez com a camisa do Colorado, filha da puta. Ele sabe que eu sou gremista, ele fez um bonequinho com a camisa do Colorado. Eu falei, meu, enfia o boneco no teu rabo. Eu falei pra ele. A da minha rifa, o banner da minha rifa foi ele que fez? Da hora. Eu sempre falo, mano, eu sempre agradeço toda essa galera que, mano, eu vejo muitas pessoas apontando o dedo pra essa galera e eu falo, cara, não é bem assim. Não é bem assim. Tipo, não faz sentido, que nem aconteceu com esse maluco. Ele pirou, velho, e eram uns caras que eu jogava com ele. Você conhecia bem ele jogar assim. Então, não era muito, mas eu jogava. Eu jogava. Conversava, acontecia alguma coisa, ia lá tentar ajudar. E do nada o cara pirou. E aí eu falo, pô, pra quê? Pra quê? Tipo, qual é o motivo? Do nada. Porque... Não, do nada aí... não, mas pode ter ficado brabo, mas do jeito que despirocou, do tamanho que foi... Exato. Tipo, pra ele tem motivo. Mas quando ele joga abertamente pra todos... Você fala, é necessário isso mesmo? Que nem, cara, engajamento, velho. Ficou... Mesmo os caras que entra na minha live, entra do Ale, que entra do Bretas, entra na live do Cheiroso e vai indo. Então é isso, tipo, você pegou o meu engajamento, você quer o meu engajamento. Então é umas paradas que eu falo, meu Deus, é desnecessário.
Ué, tava mais doido que o Casagrande na sexta-feira. Puta que pariu. É, eu falo, cara, não é necessário, que nem, cara, quer uma parada da hora? Faz o seu trabalho corretamente. Faz o que você gosta, sem ficar apontando o dedo pra galera. Ô, produção, salve de ô, produção. Pega no congelador pra mim. Beleza? Então, agora antes de nós partir pro próximo assunto que a gente quer falar do seu PC, vamos fazer um sorteio aqui? Vamos sortear aqui? Opa! Valendo um ticket pra rifa do BRPH, que ele tá fazendo uma rifa lá de um headset HyperX Cloud Stinger Motherfucker, blá blá blá. Se você quiser comprar algum ticket, eu vou mandar o Pix dele aí no chat, ó, que é o e-mail dele aí. Você manda um Pix pra ele lá, manda sua gamertag ou a forma que ele pode entrar em contato, que ele vai anotar seu nome lá na rifa dele. Se você quiser comprar um ticket, né, pra ajudar ele, que é uma vaquinha pra você quer comprar, você quer montar teu PC Master Racer, né? É tudo para Então, investimento no canal, isso. eu queria montar um PC para mim, Master Race, Master Race. para mim se converter e começar a criticar todo mundo. Ah, Porque virou tá. isso. Ah, vai virar isentão. Ele vai comprar o um PC, vai virar isentão, viu? Ele prometeu também que se você comprar um ticket, ele vai parar de piratear jogo também. Ele falou aqui em off pra mim também, que ele vai parar de piratear essa bosta. Galera, tô pirateando o jogo, mano. Por favor, ajuda aí. Vai brincando, tipo. Que é uma coisa que acontece, isso que eu acho engraçado. Se você pegar o perfil dessa galera que se converte, é a mesma lógica. Tipo, o cara, sei lá, o cara começou a ganhar alguma coisinha interessante e pirou. O cara pirou. E, claro, tipo, agora voltando pro lado do PCzinho. Mano, como eu faço live, eu tô me dedicando ao máximo de ter isso como um trabalho. Então, eu quero um computadorzinho que rode a live corretamente. Só isso. Que nem pra quem me acompanha sabe o problema que eu tenho de ficar desligando o computador. Agora não, porque esse computador é o trocado, né? É o emprestado que eu tenho. Mas assim, tive problema de desligar, de superaquecer, essas coisas, porque realmente não tem jeito. É antigo, pronto, acabou e não tem o que fazer. Sim, eu entendo. Então, mas é É isso. Vamos sortear então, deixa eu Ah, arrumar. deixa eu falar. Putz, eu queria falar o nome da pessoa, mas. Pode falar. Quiser falar ou não quer falar? André, quem que é o André? André? André. Ih, André, não sei quem é. Tem algum André aqui? Por favor, se... Tem algum André? Quem é que é André? Fala, pronuncie isso agora, seu cale Por favor. para sempre. Queria agradecer. Eu não vou falar o nome completo, porque eu vou. Ele comprou um ticket agora? Foi isso? Comprou um ticket. Boa, aí, ó. Há 16 minutos. Ah, beleza. André. Não, Nora, ninguém. André? André Final Costa. André, sei lá quem é. É o O Dequinha? Dequinha? É É o o Dequinha? Dequinha. Dequinha, obrigado, mano, de coração, velho. Obrigado Beleza. mesmo. Então é isso, ó. Que nem Dequinha, tem. Cara, tem muita galera que eu sempre via em live, na live do, vamos lá, 360, do Tiff. Eu falo, cara, os caras são da hora, mas será que um dia eu vou ter a oportunidade de falar com os caras, jogar com os caras? Um dia eu vou ter, jogar. De ter a oportunidade de jogar com muita gente que é do console e só console. Algumas pessoas vão lá, a porta para mim poder jogar, que nem Sea of Thieves. Muitos só jogam no console e já era, não tem essa. Mas tem uns jogos que são crossplay, né? Claro que tem muitos jogos, por exemplo, eu sou um cara, não sei se chegou já a jogar no PC, o Realm Royale, se você conhece. Eu sou um cara que só gosto muito de jogar. É o único Battle Royale que eu gosto de jogar. Um joguinho bem de nicho, assim, pouco conhecido. Tanto quando a gente vai jogar, tem o crossplay. Pra jogar com o PC. Só que o pessoal do PC é mais rápido, é mais assim, roubado não. Porque você jogar teclado e mouse é muito melhor, muito mais rápido do que você jogar num controle, é o tempo de resposta. Então muitos desabilitam, isso aí não gosta de misturar jogar PC com console. Voltando, Dequinha, obrigado, cara, de coração, obrigado mesmo. Mas voltando, o computador tem essa vantagem, jogo de FPS, claro, tem. Então, tem pessoas que restritam, falam, ah, tá bom, se tem como eu desativar o crossplay, eu vou desativar. Eu conheço muitos. Mas muitos também falam, cara, joga aqui, velho, joga aqui. Que nem Sea of Thieves tem como você desativar. Uma das coisas que eu queria jogar bastante, mas agora não roda mais no meu PC, é o Master Chief Collection. Porque o Master Chief Collection, ele é crossplay online, só que eu não sei se eles fizeram isso agora. Disseram que ia fazer. Mas ele não era crossplay campanha.
Então ficava difícil de eu encontrar alguém que joga computador, joga Halo no computador pra poder jogar Halo comigo. Então, sei lá, quando eu tiver um console, eu jogo o competitivo do Halo e vejo como que é. Eu sempre gosto desse negócio de competitivo. Acho Ah, da interessante. hora, da hora. Eu quero te perguntar sobre isso também. Vamos aproveitar fazer o sorteio, porque chegou o Vingador Brames, daqui a pouco ele divide todo mundo aqui. A gente não vai fazer sorteio, não. Vamos fazer um sorteio aqui, ó. Pra você participar do sorteio, é escla... eu vou... a hora que o Bote falar, não, não agora. A hora que o Bote falar que o sorteio tá valendo, você digita exclamação boteco. Valendo um ticket pra rifa do headset HyperX Cloud Stinger. Aí pode jogar aí exclamação boteco. Exclamação boteco, vocês vão entrando aí. Lembrando que o bot vai sortear aleatoriamente. Enquanto vocês vão digitando aí, se o PH quiser dar um recado pra alguém, dar um salve pra alguém, eu vou pegar uma cerveja que eu tô seco aqui. Eu já tô falando que o gordinho tá seco aqui. Tá, Então eu já mano. volto aí. Ô, Cheiroso, obrigado, cara, de coração. Véio. Obrigado mesmo. Quem tá aí, de Lux, Beats, da quem tá aí, deixa eu ver. Mano, é muita gente, velho. A Bia tá aí. Mano, tem muita gente. O Brandes. Obrigado a todos aí que tá aí. Espero ter vocês estão gostando, né? Porque eu tô nervoso, velho. Tô Tá nervoso, nervoso? muita Fica pressão. tranquilo aí. Aqui é a primeira vez sua aqui. Não sei se é a primeira vez que você faz podcast. É a primeira vez? Ah, mas até que hoje eu tiro o teu cabaço. Depois você vem mais alegrinho, mais feliz aqui. Tá tranquilo. Fica tranquilo aí. Isso aí. Aí o pessoal tá participando. O Bote, ele falta 1 minuto e 50 ainda. O Bote, ele vai escolher aleatório. Ele escolhe aleatório, tá? Então Cadê o não vem reclamar de Kim? coisas. Obrigado, você tá aí também. Tomando pitu? Não, eu tô tomando isso aqui, ó. Duplo malte. Então, mas desculpa, queria Pode falar? agradecer a todos aí, velho. O Todo mundo tá aí. Cheiroso, ele falou que pegou mais um ticket lá pra sortear pra Não, eu galera. agradeci. Ah, você agradeceu? Não, Ah, não devia, ele não agradeceu. devia, mas já que você agradeceu, foi. Ô, Cheiroso, escreve o que você quer. Ele falou que é pra sortear pra galera? Falou que era pra sortear pra galera. Ah, então beleza, então Fala, tudo. Beazete, o que que você quer? Aumenta a tela do código do Pix. Aqui tá o Pix, eu vou mandar o Pix no chat aqui, ó. O Pix dele, ó. É o e-mail dele. BR maiúsculo, né? PH minúsculo, underline, contato, arroba hotmail.com. Beleza? Caramba, velho. É só separar de... Vende esse J2 que você tem da Samsung de 1947. Pega um melhorzinho com uma câmera melhor que você consegue escanear aí, beleza? Ah, tô brincando, beleza? Tamo junto. Obrigado, Cheiroso. Obrigado, cara. Coração, obrigado mesmo. J2 é vida, porra. J2 é. Primeiro nude que eu mandei era no J2. Pelo tamanho da tela, saía só a ponta do peito, só dos nudes que eu mandava. Era, não. É, então. 30 segundos, 30 segundos. Quem será que vai ser o ganhador do ticket? Engraçado. Deixa eu ver quem é que tá na área. Vamos dar um salve aí. Tem muita pessoa. Betinho. Tem um tal de BRPH também aqui. Canal da Bia, Cheiroso, Juntinha. Dequinha, Elvisa, Gabriel. Gu 420, Josenberg, Julix, Marreta, Não Sou Ram, Old Geek, Opossum, King, Renato, Grande Renato, Thiago, Vingador Brambis, Virgo Prox, Zumbiline. Falei até nome do boot aqui. 5 segundos, 5 segundos. Quem que vai ganhar? 5 segundos. Bia, Quem que vai nossa, ganhar? Quem que vai Bia, ganhar? obrigado. Obrigado, Josenberg ganhou o ticket. Josenberg. Ô, Josenberg. O que foi? ai, nada, nada. Nada. Esse é fake? É fake, José Berg? É É, fake? o jeito que você falou, o jeito do. Você falou quem ganhou. Aí você Quem? falou só o finalzinho. Que eu Verde falei? ganhou. Que eu falei? Ah, quem pegou, pegou. Olha, depois vou dar uma olhada, hein? Mas, José Berg, depois você manda um. É o seguinte, deixa um contato seu. O BRPH, ele vai anotar teu nome lá, mas deixa um contato seu para caso você seja sorteado, ele possa entrar em contato com você. Ou qualquer coisa, manda uma mensagem direto pro BRPH lá no Twitter, se tiver, que é É, pelo BR. menos a galera que ganhar aí, pelo menos mandar o Twitter IGT, já vou salvar. Já vai salvar? Não preciso nem dar o um nome. Não precisa, é, manda BRPH007 no Twitter, é isso, né?
É isso? Sim. É, mano. Vamos fazer mais um sorteio, então, que é o do Cheiroso, que o Cheiroso patrocinou aí. Vamos fazer mais uma. Exclamação Boteco, vai! Exclamação Boteco, aí vamos lá. Mais uma. Essa aí, patrocínio do Cheiroso. Exclamação Boteco, valendo um ticket para concorrer a um headset da HyperX Cloud Stinger, motherfucker. Esse headset é da onde? Do Mauro? Então, tem um negócio que eu fiquei um pouco sentido, porque eu queria ter pego um headset normal. Só que todo no dia que eu fui decidir qual headset que é, como vai ser, eu fui pegar lá e no site não tava constando que tinha. Aí eu falei, tá, então tudo bem. Aí eu vi esse headset Cloud num valor bom, que eu falei, não, esse aqui dá pra me pegar. Entendi. Aí eu falei, então vai ser isso aqui. Mas pra frente, eu posso. Eu tô. Se der certo essa rifa, eu vou fazer outra rifa com outro. Não sei se vai ser um controle, eu não sei ainda se vai ser Boa. um outro headset. Mas eu tô querendo da próxima vez já pegar lá no mal. Boa, isso aí. O Brames falou que não tem esse, não tá disponível no Mauro lá. Ah, quem ganhou foi a Zumbiline. Zumbiline ganhou a nota aí depois aí pelo. Essa é a do Cheiroso que ele mandou lá. É a Zumbiline. Essa é a sua gamer tag, né, Zumbiline? Essa é a sua gamer tag, né? Pra ele precisar ou não sei. Ah, Ah. desculpa, desculpa, eu tô pedindo a gamer tag, é assédio. Desculpe, desculpe. Eu queria agradecer de novo a Bia. Bia, obrigado, coração, obrigado mesmo. Ah. Grande Bezete. Olha lá, Orc Zumbiline é o outro gamer tag dela. É Zumbiline, né? Orc Zumbiline. Ih, fala pra salvar e mandar pra mim Eu mando pra no você. Twitter. Eu mando pra você aqui. É, Eu te mando no depois. zap aqui. Eu tô com o zap aberto aqui. Ah, sim. Que aí eu tenho que salvar na Eu te mando planilha. no zap. E o outro foi o Josenberg. O Josenberg, depois, se quiser mandar no chat a gamer tag, olha lá. O Josenberg mandou também. Vou mandar para você aqui. Já manda. E daqui a pouco vamos conversar um pouco mais aqui. E daqui a pouco nós vamos fazer um sorteio do terceiro ticket. Tá? A gente vai sortear de novo daí, faz um terceiro ticket. Beleza? Vamos lá. Deixa eu pegar meu bloquinho de nota aqui. Você falou que joga no PC, né, cara? E eu sei que você foi o beta tester do Guazu, o jogo do Capim BR, verdade? Opa, é o meu. Como que foi testar um jogo, um beta tester? Como assim você testou o jogo? Como funcionou isso? Lembra que eu falei pra você no começo que eu participava de uma equipe que fazia game, de amigos, Ah, entendeu? você é programador? Não. Mas você Eu sou. cursou alguma coisa, né? Não, eu fiz um tempo de desenho, um curso de desenho, mas não me aprofundei. Então, como era uma equipe só de amigos, então eu era o quê? Eu era o artista e o. Como fala? Eu ajudava a testar o game. E nisso, eu destrinchava o game, testava pra caramba. Aí passou esse tempo, aconteceu isso, o Capim BR falou: ó, eu tenho um jogo aqui e tá em fase beta, tô testando. Aí eu falei pra ele: cara. Posso testar o seu game? Eu não vou mostrar pra ninguém. Se você quiser uma ajuda de testar, eu testo, não tem importância. Aí eu pensei, vou ganhar ou não, né? Ele, não, tá aqui. Pode testar aí. Qualquer coisa, fala comigo. Aí foi quando eu comecei a destrinchar o game todo. Claro, só com alguns bugs. Mas claro, são várias pessoas jogando ao mesmo tempo. Então, claro, vai descobrir. E foi uma experiência muito da hora, porque. Chega naquilo lá que eu falei também no começo do papo. Que eu vi os caras em live. Falei, mano, um dia eu vou falar com esse cara. Eu assisto os caras, falei, mano, um dia eu quero conversar com ele. E foi no começo que eu comecei a ter esse papo. Então, aí eu comecei a testar o game pra ele. E achei interessante. Descobri bastante bug no game, né? Claro que tinha bastante bug. Vi bastante coisa acontecer. E aí, tamo aí, né? Ele lançou o game. Espero que o game te, é, eu espero que o que ele ganhou nas vendas do game ajudou ele em todo esse tempo, né? Porque ele demorou um ano para fazer o game, então não é fácil para ninguém. Para quem faz game, tá ligado que É o trabalho do cão. é um tempo que você gasta lá.
Mas é isso, pra mim foi da hora demais. E eu falo pra galera, quem tiver jogo aí, manda pra mim. Ah, mas o que que você viu no jogo? Você quando jogou, você descobriu algum bug? Descobriu alguma Muito. coisa? Não, como é um jogo de um cara só, é fácil descobrir. Então, todo dia era mandar mensagem pra ele. Mas Ah, que tipo de coisa que você distribuía, que você descobria? Alguma falha na parede. textura de parede que era pra ter e passar reto? O que que é? Era passar parede invisível, era lugar que você tomava dano que não era pra você tomar. Ah, Era, interessante. então era esse tipo de. Como era um jogo de plataforma, então era fácil, né? Então foi da hora. Essa experiência foi da hora porque eu tive a oportunidade de, claro, conversar com uns caras que eu sempre quis conversar, e outra é de testar o game e poder ver, né, um game lá do começo. Sendo construído. E, Ah, da claro, hora. teve coisas mais. Teve mais coisa por trás, né? Você começar. Antes da arte, você fazer programação. Depois você começar a botar arte. Mas eu peguei lá no começo, lá. Nos testes. E eu acho da hora. A evolução dele. E como eu falo, espero ter ajudado, né? E não, mas da hora você poder testar um jogo antes e descobrir erro. É, eu acho que é mais interessante você jogar um jogo pra descobrir erro do que se depois você jogar um jogo tipo pra fazer 1000G ou pra terminar um jogo. Porque você fica procurando coisa, pra, será que tem isso aqui? Vou testar. Será que se eu pular aqui morre? Será que eu bater aqui? Deve ser muito da hora fazer isso. Aí o que aconteceu? Quando ele lançou o game, eu falei, eu vou atrás da galera que jogou esse game e ver qual que é a jogatina da pessoa, né? Porque eu zerei o game em 15 minutos. Eu já conheci o game. Então, pra mim, eu joguei mais de 5 horas na Twitch, na Steam. Só que aí, claro, tirando a Steam, eu joguei o teste, eu joguei pra descobrir os bugs. Então eu joguei muito mais. Não, Então eu da hora. falei, cara, eu quero ver alguém que viu o game pela primeira vez. E comecei a ver um monte de galera com dificuldade. Tinha um bug que era de pular, que você não podia pular na ponta do. Eu não sei se tá ainda, eu acho que ele tirou, acho que o Capim tirou. Que se você pular na ponta, você não consegue dar double jump. Então, comigo era fácil. Como eu joguei várias vezes, eu já peguei o esquema certinho. De não ir na Mas. ponta, né? Então eu via muitas pessoas quebrando a cabeça com aquilo. E aí eu falo, pô, se você, eu penso comigo, né? Se eu tô jogando um jogo e eu tô morrendo toda hora nessa parte, vou tentar fazer outra estratégia. Até arrumar esse bug. Dá pra jogar. Dá pra jogar. Eu joguei várias vezes o game e fechei eles várias vezes. Eu falo, acho que em live eu já falei que eu zerei uma vez só o game. Sem pegar todas as estrelas. Que foi lá na primeira vez que eu abri o game. O resto foi tudo com 3 estrelas. Então eu consegui aproveitar do máximo do game para falar para ele, ó, tá jogável. Jogar. Tá jogável. Então vamos descobrir os bugs e aí você vai tentando resolver. Da hora, da hora. Pô, quem dera se uma hora pudesse testar um jogo, isso aí deve ser um trampo bem da hora. Muito da hora. Voltando também pro que você jogou, você é um cara que joga CS, né? Você falou que você é um cara que gosta de jogar CS, né? Mas você já chegou a jogar competitivo? Ou era só pro hobby? O que que é? Então, na época do 1.6, era Lan House. Era um competitivo lá. Aí entra o pessoal da Lan House ali. Porque era aquele esquema. Aqui, jogando em casa, bonitinho, cada um na sua casa, é jogando competitivo mais por você conseguir patente, é mais por gosto mesmo, só gostar de jogar o game. Mas antigamente, na Lan House, era outros 500. Não era só a honra de você ganhar uma patente, era a honra do seu time. Claro. Então, na época de Lan House, era treta. Toda vez que tinha jogo, era treta. Toda vez tinha que montar uma galera já pensando em comprar teclado para poder devolver pro dono da Lan House. Era sempre isso. Não, o CS ele ficou famoso por causa desse tempo de Lan House. Eu me lembro que o pessoal pegava corujão, fazia corujão a noite toda jogando isso aí, fazia, era muito da hora. Mas quando eu falo competitivo assim, eu digo assim, tipo, meio, não vou dizer profissionalmente, porque isso aí você tem que ter um investimento muito grande, mas tipo assim, campeonatos, essas coisas assim, você Não, nunca foi.
Não, não. Eu já participei de eventos que tem quando a galera faz um campeonato online, mas é amador, então. Mas é mais pra se divertir. Agora, algo maior mesmo é você ver a galera de fora, ou tanta galera daqui que foi para fora, você vê que é muita dedicação. Eu jogo CS, já faz uma cota, desde 2015, eu acho que o Gol, acho que 2015, 2016. 2016, eu não lembro a data. Mas já faz tempo. E eu vejo a galera jogando todo aquele tempo, tá em que patente, sei lá, global, vejo patente alta. Eu desde aquela época eu sou pratinha ouro. Sempre me mantive esse pratinha ouro. Eu sou um cara bem leigo em CS, eu joguei muito pouco. Eu tava jogando o Ing-a-Live na época na época do CS, que era a febre do ouro nas Lan House. Mas o que que o CS tem assim que atrai tanto, cara? Eu tô fazendo uma pergunta bem de leigo porque eu não conheço muito, mas o que que tem um CS assim que atrai tanto jogador que até hoje tem gente que joga hoje? Que nem os campeonatos que o Gaules transmite, que de vez em quando eu dou uma olhada lá. Cara, dá 50 mil pessoas assistindo, 60 mil pessoas. O que que tem o CS que tão atrai assim? Uma das que todo mundo reclama é o gráfico, né? Sim. É o gráfico do CS, porque ele sempre foi a mesma coisa. Ele sempre, claro, muda, passa os anos, vai mudando. Só que ele sempre foi a mesma coisa. Se você pegar desde vamos lá, do 1.6, que estourou, vamos falar do 1.5 e do Gol também, você vê que mudou, mas é a mesma coisa. É a mesma coisa. E também é aquilo, né? A comunidade erga aquilo lá. O grupo que tem em volta é muito forte. E Né, o pessoal mantém até hoje. eu brinco com a galera. Na minha live, ou quando eu tô falando com alguém, eu falo, cara, a dona do game sempre quis derrubar o game. Sempre quis. Desde o começo queria derrubar o game, mas a galera não deixa cair. Porque, se eu não me engano, os campeonatos de CS são organizados pelos investidores. São investidores que organizam o campeonato. O único campeonato que a Valve rela a mão, se eu não me engano, em tudo, se eu não me engano, é o Major, que é o Mundial do CS. Só que como é investidores que vão fazer o campeonato, é muito dinheiro entrando. Tem E mesmo patrocínio forte. assim, a própria empresa quer derrubar o game. Daí é Agora foda. sim, mas agora sim que eles fizeram uma atualização, respeitando a galera que joga, que nem pra atualização de. Que lá é assim: se você jogar até um certo nível, você ganha um emblema. Aquele emblema, você vai jogar com todo mundo que tem aquele emblema. Então, e aquele emblema meio que significa que você vai cair com, vamos dizer, com menos hack. Não vou dizer que você vai cair com nenhum hack, é mentira. Você vai cair com algum hack ali e aqui. Aí o que aconteceu? Era fácil porque ele era pago e virou grátis. Então era comum a galera usar hack em tudo, usar hack com emblema, sem emblema, tanto faz. Porque esse emblema era comum, tipo, você pagava ele em dinheiro, ou você conquistava ele com level 20, 20, 21, se não me engano. Então era comum. E agora qual foi a atualização deles? Foi de colocar esse emblema pago. Você Pago. não consegue mais aquele emblema por level. Tô Você jogando. consegue Mas isso é bom ou é ruim? É bom. É bom porque as pessoas que não usam hack mesmo no game vão continuar jogando de boa. Ela vai ter o emblema dela, bonitinho, e ok. Agora as pessoas que usam hack tem que se preocupar, porque R$ 85, R$ 80 pra jogar o competitivo valendo mal, que Não, nada daí. mais O ou menos cara vai é. gastar ali, gasta 80 conto no emblema, faz o hack, é banido, tomou, nunca perdeu, daí o cara já vai ficar mais. O cara vai ficar esperto, vai falar, compensa mais pagar R$ 80 todo mês, porque vai ser banido. E usando um hack, ou eu jogar direito aqui? Então tem essa balança. Essa E balança. agora vem isso aí, que tem como você. É grátis, o CS é grátis, só que você não ganha XP e nem patente. Então é mais pra você jogar mesmo, se É pra divertir. se divertir, jogar ali em rede com os amiguinhos, pai e tal. Você já chegou a ver o CSGO do 360?
Então, tem uma treta com esse Não negócio. veja. Se você viu, não veja, porque é uma porcaria. Então, o que acontece? O que acontece? Galera que me acompanha sabe a opinião, sabe que eu brinco. Porque eu jogo CS desde criança. Então, desde criança eu jogo CS. Não importa se eu sou ruim ou bom, eu sempre joguei. Então, eu sempre falo pra galera, eu queria um PCzinho que conseguisse fazer minha live e jogar meu CS de boa. Só isso que eu preciso, só isso que eu preciso. E aí chega um pra mim e fala, não, você precisa de um console. Eu falo, porra, velho, tipo, como assim eu preciso de um console? Não, você precisa de um console pra jogar jogos, vários jogos. Eu falei, cara, eu quero jogar CS, tem CS. Aí o cara chega pra mim, não tem, o 360 tem CS. Tem, Eu mas falo, veja mano. bem. Tem, mas veja bem. Veja bem. É uma Aí eu porcaria. falo, meu Deus, velho. Eu nunca, eu já vi, muitas pessoas falaram sobre ele, só que eu nunca tive a oportunidade de jogar. Só que eu sei que não tem nada a ver na questão de atualizações. Não, é zoado, é zoado. Não veja. Muito Então, zoado. aí eu falo pra galera, tipo, mano, eu quero ter um console, mas, cara, eu não vou tirar minha raiz, eu não vou sair da minha raiz, tipo, pra poder ir pro console direto. Se eu tiver o meu CS de boa, tá ok. Agora, fala, não, vou jogar CS no outro 60, aí é foda também. Sim, não, é muito zoado. Um monte de caras que eu conheço que são viciados, amigos meus que são viciados em CS, eles falam, pô, tem esse 360, vou jogar. Aí eu acho que é até baratinho, deve ser uns R$ 19. Foram jogar, eles pediram reembolso do jogo, cara. Pediram reembolso de tão zoado, cara. É que nem eu falo. Pro game, se é um competitivo que ele é no computador, no console, os cara tem que, além de investir muito, os cara tem que dar valor. Os cara tem que, como pode dizer, que nem tem atualização toda semana tem atualização, tem campeonatos, todo dia campeonatos. Então, será que se trazer isso pro console, vai acontecer isso mesmo? De ter retorno? Então Eu é complicado. sim, eu já falei com uma galera, eu falei, cara, um dia eu sonho dos campeonatos, tanto de CS como LoL, qualquer jogo que seja, que tem um campeonato grande, que você leva, não você, né, mas a empresa, de vez em montar um computador certinho, vir com um console pronto para aquele game ou para aquele campeonato. Eu falo, um dia eu sonho, é impossível? Não é impossível, mas um dia eu sonho de pôr num evento de CS, sei lá, que é algum negócio, de vez ter computadores lá montados para os caras jogar. É o console, o equipamento deles, lá, os periféricos deles e o monitor, acabou. Então, uma coisa disso, um dia eu acho que eu vou ver isso aí. Pode ser. Tem até uma frase aqui que eu anotei, isso é uma frase sua. Eu quero que você se explique aqui e fala. Tem um pessoal aí que chegou aí, o Sascão aí, tá, a Zumbiline, que eles, pelo jeito eles conhecem bem o CS. Tem uma frase sua aqui, BRPH, abre aspas. Mirage é um mapa de criança, fecha aspas. Falei ontem aí, verdade. Por quê? Por que eu falo que é um mapa Ó, de aumentou até o tom da voz, rapaz. Agora, agora, criança? Eu falo. agora, agora, pô, agora vai ser um. Agora vai ser um discurso. Agora vamos lá, então. Não. Ah, não desligou. Porque mesmo eu sendo ruim no CS, eu entendo algumas coisinhas, tipo. Como fala? Eu uso o meu raciocínio pra no game. Então eu vejo algumas coisas, que aquele mapa é estratégia pura. Eu acho que todos, né? É estratégia pura. Mas aquele mapa é muito pequeno, vamos dizer. Então é muita coisa para pensar ao mesmo tempo. E o problema do CS, eu não sei se das patentes mais altas, que só tem criança jogando aquele mapa. Só tem criança. Então quando você cai naquele mapa, você já pode ter certeza que ou vai vir um time muito forte para você, ou vai cair só criançada com você. Aí você fala, já era. Porque aí eu não posso xingar, porque é criança. Sim. E aí eu falo, pô. Um dos mapas que eu gosto de jogar é Dust 2. A Dust 2, você consegue jogar não sozinho, mas você consegue fazer algo sozinho. Você consegue fazer jogado sozinho. A Mirage, você tem que ser muito bom para poder jogar sozinho. E no carregar as criançadas na sua costa. Eu brinco. Eu falo pra galera, mano, Mirage é coisa de criança. Não dá pra jogar, não dá, não dá.
Teve alguém no começo aqui, acho que no começo da live, a hora que nós falou de CS, ele teve lá, ah, não sei o que, pergunta pra ele por que, que ele não consegue a perfeitinha no D2, é disso aí que ele fala, do mapa, é isso? Ah, tem, ah, mas tem vários, né, porque a Dust 2, é, que nem todos os mapas tem várias técnicas de smoke, de flash, então tem pixel exatos, bonitinho pra você usar. Eu sou prata, velho. Mas eu sei algumas coisinhas ali, eu sei o básico. Você acha que é pouca bosta? É muita bosta, né? Muita bosta. Eu vi o Fallen, que é um dos maiores jogadores brasileiros. Aham. É, ele fez na mesma. Ele fez 10 smoke. Ele fez 10 smoke no mesmo lugar, em posições diferentes. Ah, pra eu que sou leigo. O que é fazer 10 smokes? O que é isso? É, vamos lá. Tem uma passagem na Mirage que é uma passagem essencial. Que é o meio, né? Vamos dizer. Uhum. É o meio. Se ele tampar aquilo lá, ele tem uma vantagem de fazer algo no favor dele. Uhum. Favor dele. E ele consegue. E ele já mostrou, ele conseguiu fazer 10 smokes nesse lugar em posições diferentes. Eu sou prata, velho. O mínimo que eu aprendi a fazer uma smoke, já achava que eu era o mestre lá. Então, o cara faz 10, porra. É uma das coisas que eu acho engraçado, que nem, que nem eu falei, eu gosto de jogar Dust, porque Dust eu consigo jogar sozinho. Eu aprendi várias técnicas na Dust, que se o time tiver pelo menos colaborando, não tá xingando, que nem eu mostro pra galera. Toda vez que eu vou jogar um CS, pelo menos uma partida é alguém sendo racista. Ou comigo, ou com alguém em volta. Sim, eu até anotei aqui, aproveitar que você falou isso, eu anotei aqui uma coisa também, que a gente vê, muitas vezes a gente vê streamers e pessoas, e eu vejo vídeos, assim, que pessoas falam, muitas vezes as pessoas jogando CS, principalmente mulheres também, assim, que elas reclamam que o ambiente CS tem muito questão de ser xingado, coisa, e elas fazem todo, né? Faz todo aquele auê na internet, fazendo caçar pessoas e coisa. Não que esteja errado, tá certo, não tô jogando isso. Mas tem esse ambiente mesmo no CS de algum. Não, claro que não é a comunidade toda, mas tem um ambiente de certas pessoas que fazem isso mesmo no CS? Sim, tem. Eu mostro em live. Tem, às vezes eu tô jogando de boa, quieto, conversando, e do nada. Eu não vou dizer que só um lado, não. Vou dizer que também tem brasileiro também que já muitas vezes foi racista, tanto comigo quanto com a galera que tava jogando. Pelo Isso pra fato mim. de ser brasileiro, tipo, gringo, por fato de ser brasileiro, acontece isso bastante? É, que nem como é o Sérgio é da região aqui, então você pega muito argentino, pega essa galerinha. E é sempre a laia, sempre a laia de tipo, você vê que é espanhol, você fala, mano. Ah, meu Deus, velho. Aí já começa, chama de macaco, etc, etc. E já começa. Aí você não tem o que fazer. Você já se acostuma. Já se acostuma a ser chamado. Tanto que quando eu vejo muitos argentinos, colombianos, essa galerinha falando, eu nem ligo. Eu nem ligo. Eu falo, beleza. Agora quando eu vejo um brasileiro, eu falo, mano, peraí, velho. Não, você tá demais, velho. Brasileiro chamando, sendo racista. Claro, existe. Mas aí eu tento barrar, falo, mano, não é bem assim, cara. Os caras lá eu entendo, os caras lá tem outra, como fala? Outra cultura, tem alguns probleminhas lá, mas. Ó, que você é brasileiro, pô. Não, Aí quando eu. você tem. Eu sou um cara que joga bastante FIFA, e às vezes quando a gente joga assim, a gente vê bastante xingando. Mas, cara, como não tem uma conversa direta no FIFA, a gente recebe as mensagens na live. Tem bastante gente, tudo quanto é lugar, que manda Sim. mensagem. Então não é só questão do CS. Eu tô pegando o CS porque é uma coisa que viraliza mais fácil do CS, é o mais famoso, né? Então é por isso que eu perguntei. Mas isso aí tem tudo quanto é jogo, esse tipo de pessoas, Não, assim. se for pra contar, eu vejo uma galera falando, mas fala, cara, existe em todo lugar. Todo lugar tem. Então, o CS ele é mais fácil porque o chat voz dele já é antigo e já é aberto. Só de você entrar no game já é aberto. Então, você tá disposto a ouvir qualquer coisa. Então, quer ver? No LoL ele é meio limitado, mas eu não sei se no LoL acontece. Nunca aconteceu comigo no LoL em si. Mas certeza que acontece com outras pessoas, ou outro jogo tem chat aberto.
É, Então, é todo lugar. infelizmente acontece. Mas o. Como é que é o nome, cara? Eu tinha pensado. Fugiu. Fugiu. Vamos para o próximo assunto. Fugiu. Foda-se também. Se era importante, eu lembrava. Mas vamos falar, já que você fala que joga nos PCs, eu quero saber a história do seu PC. Porque eu tenho aqui, chegou a minha produção antes do boteco, chegou na, me falou que seu PC é um lixo, literalmente. Que você catou peça no lixo e acabou montando. Fez o teu MacGyver ali e acabou montando teu PC pra isso, é verdade. Meu PC é aquele, como fala? É aquele robô como fala? Do Power Ranger, se não me engano. É, aquele Você eu vai não vou pegando nem. peça por peça e vai montando. Não, Vai. eu sei o nome, mas eu não posso falar porque o Twitch topou com o meu cu depois. Não, É. então, desculpa, mano. Não, não, você não falou o nome, você não falou o nome, mas todo mundo, se você falou que é aquele monstrão do Power Rangers, todo mundo sabe qual que é, aquele, o Mega aquele, então todo mundo sabe. Então, mas é isso, tipo, meu pai trabalhava numa empresa de reciclagem e eu era pequeno, então eu tive muito contato com, do nada, uma placa-mãe, um processador, uma fonte, e isso eu fui montando, até que o meu primeiro computador eu ganhei de um amigo da minha mãe, e esse computador ele durou acho que um ano e meio, por aí. Aí eu lembro que queimou foi a fonte dele. E eu não tinha, eu comprar a fonte, era criança, né? Eu, sei lá, tinha 9 anos. E eu achei no trabalho do meu pai. Aí eu montei e pegou. Falei, ah, então aqui eu já sei que se acontecer alguma coisa aqui, eu sei nem conseguir. Aí foi quando meu pai colocou num cursinho de informática básica, aí eu fui estudando. Aí eu fui aprendendo como montar um computador, quais peças que precisa para poder ligar, e aí eu fui encontrando onde ele trabalhava. Então aí eu fui montando computador. Até que passou os anos, eu montei um computadorzinho lá, que eu todo completamente todo lá. Que foi. Todo do lixo mesmo, você pegava, o pessoal jogou fora, velho, aí você foi montando. A galera que já mandou arrumar e não. Como pode dizer? E tipo, viu todo aquele problema que dá no, na placa-mãe, fica desligando, etc. Já quer comprar outra. E manda pra essa reciclagem eletrônica, onde os caras manda pra outra empresa pra tirar o ouro que tem na placa, os componentes. Então aí eu peguei, falei pro rapaz, falei, quanto você quer nessa placa aqui? Falei, testa aí, se funcionar, nós conversa depois. Aí eu montei, não, eu lembro que eu tinha fonte aqui, fonte eu tinha aqui, eu tinha um pente, eu tinha acho que um ou dois pentes de memória aqui. Não, na época eu tinha um só pente de memória. E ligou. Ah, tem um computador. Já Pelo menos deu. eu não vou ficar sem computador. Deu vídeo, tá bom. Deu vídeo. Eu não tinha nem placa de vídeo. Nossa, não tinha nem placa de vídeo, muito depois. Aí foi quando passou o tempo, né? Aí esse PC ficou comigo até no mês passado. Ficou até o mês passado, vamos dizer. Bom, mas que Ele configuração era? Vamos dizer, até o mês passado, mas que configuração era? era um i3, segunda geração. E três, Oito. segunda geração. Então, contando com agora, ele era 8 GB de RAM, mas antigamente ele era 4 GB de RAM. HD eu tinha aqui, então HD eu tinha, tem 2 TB, acho que 5 TB de HD aqui, fora um SSD. O i3 você achou? Vocês jogaram fora no lixo? O i3 você pegou e foi. Era um 155. Hoje o Então. i3 é o padrão que vem aí, que você vai comprar um computador. Esse pessoal que não conhece muito computador, que quer um computador só pra mexer, professor de escola, quer comprar um computador, vai lá e compra o i3. Sim. Então, é uma coisa que eu falo pra galera, tipo, eu não me envergonho disso, não, porque é uma parada mais da hora que eu pude fazer. Eu Oh, consegui. olha o conhecimento que você pegou. Você fez o curso, sabia montar, mexia, imagina. Hoje o cara que sabe montar um computador aí e monta certinho, isso aí no treino, ganha dinheiro hoje em dia. Então, antes de fazer live, eu ganhava um dinheirinho aqui, velho, montando. Porque aí tem problemas pessoais aqui, que eu preciso ficar em casa. Então eu tinha que me virar aqui dentro. Aqui dentro, nessas 4 paredes do meu quarto, eu tenho que me virar. Eu tenho que fazer algo acontecer. Então foi nisso que aí teve esse negócio da live que eu contei, que eu fiz live só para conseguir os irmãozinhos para poder distribuir para a galera. E por fim, eu tô fazendo live até hoje, que vai completar um ano, daqui uns 2 meses. Pô. Então tem Caramba, história muita coisa. foda, cara. História foda. Você comprou no lixo, você streamava com esse PC, né? Que você falou que streamava.
Ele tranca... E é claro, esquentava pra caralho. Devia esquentar a casa mais do que um PlayStation 5, com certeza. Sim. É, eu falo pra galera, tipo, mano, não desiste. Se você acha que você tem potencial de fazer alguma coisa, cara, continua. Não adianta ficar chorando. Tipo, não, tem hora que desanima. Teve uma vez, várias vezes, de eu entrar no game, abrir a live, entrar no game e crashar o PC. Eu falo pra Putz. galera, galera, obrigado aí, não deu pra poder fazer live, mas desligou. Eu fiquei durante um ano, acho que um ano, sem desligar o computador corretamente, porque se eu desligasse ele pelo sistema, ele não ligava mais. Porra? Ele não ligava mais. Porra, o PC do milhão da Xuxa? O que que Né? eu... Ah, era Xuxa total. Então, era uma parada que eu falo pra galera, mano, hoje, mesmo eu tô com um PCzinho emprestado, eu consigo desligar ele normal, consigo reiniciar ele normal. Se eu reiniciasse o PC no outro computadorzinho, já era. Já Putz. zoava o sistema total do computador. Então, e era coisa que eu já fui atrás. Levei pra um técnico que é mais experiente, o cara falou, cara, já era, velho, já era. Continua usando aí, quando ela desligar, nem compensa arrumar. Porra. Imagina se eu não puder desligar. Putz. Não, mas que nem você falou aí, cara, né? Isso aí vai aos poucos, você vai, daqui a pouco você tá com uma coisa melhor, vai indo aos pouquinhos aí, a rifa já tá dando certo aí, o pessoal tá ajudando bastante. É Mas que isso nem. aí vai pra frente, que daqui a pouco você vai estar tá Master Race, você vai poder piratear outros jogos tranquilamente. Sim, não, quer pirata bastante. É. Então, mas é isso. Aí eu falo pra galera, eu tô me dedicando. Sim. Quem, tipo, não importa se tá dando certo ou não, eu vou me dedicar. Isso é importante. Se você gosta do que faz e você acha que vai dar certo de um jeito ou do outro, então continua. Então, eu falo pra galera, que nem. O cheiroso mesmo. O cheiroso fica zoando eu aí que do nada o PC dá pau. Eu falo, galera, não dá, não tem o que fazer. Aí eu passo 3 dias, 4 dias e começo a fazer live de novo. Porque aí ele fala, não, como assim? Como assim você tá com o PC de volta aí? Você tá sem PC? Mas é porque, tipo, é dedicação. É você gostar do que faz. Não, mas é o que eu falo. Tem um amigo meu, eu acho, você já conhece a história, eu acho. Tem um amigo meu que falou: ah, a live não tá do jeito que eu gosto, do jeito que, ah, eu não quero. Eu vou parar, depois eu volto lá na frente. Mas é o que eu falo pra você: não para, cara. Por mais que esteja meio capenguinha, dê um errinho ou outro ali, dá um probleminha, mantém, cara, que se aos poucos aí você vai crescendo. Sim. Se você quiser saber, por exemplo, eu vou contar ao vivo aqui, meio por cima assim, mas eu vou contar meio por cima, cara. Eu, quando eu comecei a fazer live em 2017, lá no final do Mixer, você lembra o final do Mixer? Final do Mixer, que era da Microsoft, a Microsoft fechou. Cara, eu comecei o quê? Era só o. Eu ligava ali e transmitia, não tinha nem headset. Comprei um headset, do mais vagabundo. A vizinha gemia lá na esquina, ouvia, saía da live. A vizinha gemendo lá. Cara, depois com o tempo eu tinha uma Gol Pobre, sabe a Gol Pobre? Eu usei de webcam. Eu parecia um cara do Minecraft. A primeira vez que eu não fui redondo na vida, era naquela câmera. Eu era quadrado naquela câmera. Ah, aos poucos você vai indo, vai juntando dinheiro aqui, um juntinho ali. O pessoal doava dinheiro, tinha a época dos dinheiro do Mixer, eles doeram dinheiro, algum Twitch com Prime, depois da época que a gente veio pra cá. Aos poucos você vai indo. Pode ser, tá do jeito que a gente quer? Nunca vai estar, tá, porque o cara é foda, o cara da live, principalmente PC. Eu comprei meu PC, eu fazia live no notebook, eu comprei o PC. Eu vi que o negócio de PC é foda pra caralho. Você nunca vai parar de comprar coisa. Pode ser uma luzinha, um RGB. Você vê, porra, esse RGB vai ficar da hora. Você compra, cara. Só a gente pensa que é peça. E você vê, bota uma memória, e se é uma memória melhor, um SSD melhor. Você vê, putz, esse tá aqui, né? E você sempre tá em vida. Daí daqui a pouco você tem um processador, vamos dar exemplo, i5, i3, que nem você tinha. Ah, podia botar um i5 aqui, ia ficar top. E você vai, e assim você vai. Quando você vê, você gastou hoje 10 mil reais no PC. Sim, é bem isso. Que nem quando eu peguei a configuração do novo computador, quando eu tiver tudo certinho, vai ser uma determinada configuração, eu falei, cara, eu quero um PCzinho só pra rodar live. Então eu preciso desse processador aqui. Só que aí você vê o preço do outro, que é melhor, você fala, cara, não dá pra segurar, acho que dá. Aí você Dá. vai olhando o outro mais pra frente, você fala, cara, dá pra segurar um pouco, e vai indo. Aí você vai vendo, mas é quem mexe com PC é engraçado, você vai vendo coisas. Que nem. Eu nunca tive a oportunidade de escolher o que eu quero.
única coisa que eu falo que eu tive a oportunidade de escolher foi a fonte que eu peguei. A primeira peça do computador foi essa fonte. E eu tive a oportunidade de escolher. E eu até falei pra galera, cara, eu nunca tive a oportunidade de escolher esse tipo de coisa. Eu sempre peguei o que tinha. Era o Essa que tinha pra hoje. foi a da rifa do cubo, né? Sim, foi da vaquinha. Da vaquinha, isso, da vaquinha, você vê a vaquinha, mas daí você quis sortear um cubo diorama lá do Japa, Sim, lá, né? aí eu fiz o sorteio, demorou, mas eu fiz sorteio do cubo e o Deluxe ganhou. O Deluxe ganhou? Aí, então eu fiquei pensando, até hoje, eu olho pra caixa da fonte e falo, cara, eu tive a oportunidade de escolher isso aqui. É foda, tipo, tem pessoa que fala, ah, não, eu quero isso aqui, quero isso aqui, isso aqui. Só que agora é o momento, eu falei, agora é o momento de montar um computador que eu consiga no futuro atualizar ele, do que ele ser ultrapassado e eu ter que trocar ele. Nem, quem sabe, ninguém sabe qual é o dia de amanhã. Então, vai completar um ano que eu faço live. Será que eu vou durar mais um ano? Será que eu vou durar mais 2 anos? É assim, vai. Então, eu tô pensando um pouco no futuro, que valer a pena todo esse esforço que está acontecendo. E de eu poder montar um computadorzinho que, daqui vai 3 anos, eu posso trocar uma memória RAM aqui para melhorar mais um pouquinho a live? Putz, eu posso, então tenho oportunidade de trocar. Só a memória já vai resolver. Do que eu comprar um PCzinho zoado agora, e aí do nada tem que trocar lá na frente e falar, putz, tem que trocar placa-mãe, tem que trocar processador, e aí volta tudo isso de novo. É a bola de neve. Mas é aquela coisa, você pensa, será que vai valer? Mas eu acho que isso já não tá valendo, porque olha quantas pessoas você conhece, quantas pessoas você já tem amizade lá de. Você criou uma gamertag, parou de piratear jogo, né? Então, olha quantas coisas você já melhorou, não? Sim, eu falo pra galera, uma das coisas mais que eu vou levar pra sempre, valor grande, são a amizade da galera. Pra mim, o que vem é esse negócio de montar o computadorzinho, melhorar lá, isso aqui. Isso aí é como eu falo, vem com o tempo. Se vier, bom, se não vier, cara, pra mim a coisa que eu dou mais valor é a amizade. E a coisa que eu vejo muito não fazendo, que é aquilo que a gente falou, né? Dos caras do nada ganhar, sei lá, pode entrar, se entrar uma pessoa na minha live e entrar 500, vai ser pra mim, eu vou tratar normal, vou ficar feliz, claro, mas eu vou agradecer todas aquelas pessoas que estão comigo aqui todo dia. Do que eu crescer, do que eu, sei lá, ficar louco e começar a criticar a galera Pistolar. que. Do nada o cara fica louco e começa a criticar todo mundo. Então, Sim, pô. não, é foda. Mas é isso. Vamos fazer o outro sorteio do valendo um ticket da rifa? Bora lá fazer? Bora lá Oh, cheiroso. fazer? Aí Lembra. você deu o cubo. É, ele deu o cubo, daqui a pouco ele vai responder se ele já deu o cubo ou não. Aquele que balança, né? O cubo balança, é isso. Vamos fazer o seguinte, lembrando que se você quiser adquirir uma rifa valendo um headset HyperX Cloud Stinger, motherfucker, R$ 15 o ticket. A rifa para ajudar o BRPH lá a comprar as pecinhas deles. Tá o QR Code. O banner da rifa tá aqui embaixo e eu botei o QR Code grande aqui, porque a Biazete, que tem o J2 dela, não conseguia mirar. Eu botei em cima de mim aqui, ó. Tem o QR Code se você quiser ajudar. Eu vou mandar no chat aí também o e-mail dele, que eu acho que eu perdi. Deixa eu pegar o e-mail dele aqui. Que é o glorioso brph_contato@hotmail.com. Deixa eu mandar aqui. Eu não mandei ainda, não mandei a hora que o bot. Esse é o Pix dele aí, mandei o Pix deles aí, o Pix do BRPH aí, se você quiser comprar um ticket. E vamos sortear um ticket agora. Deixa eu ativar o bot aqui. Beleza, botar. Cheirou até lixo demais, olha ele. Segunda-feira, adeus pessoal. PC morreu pra sempre. Quarta-feira, tom galera. Vê? É lixo. Ora, ora, ora. Enfim, hipotenusa. Hipocrisia. Ó, valendo aí, digita exclamação boteco para concorrer a um ticket para concorrer no sorteio lá na rifa que ele tá fazendo no headset, valendo um ticket. Ele vai pegar seu nome, a sua gamertag, seu RG, CPF, qualquer coisa, vai botar lá na rifa dele e sortear. Ai, Só botar exclamação boteco,
Exclamação Boteco. O primeiro ticket é do Josenberg, né? O segundo foi para Zumbilini. O Julix do outro, que você chamou ele de Gilux. É É. Julix ou Gilux? A gente não sabe, agora fiquei na dúvida. Então, a Julix. É porque depois que eu coloquei esse aparelho, eu comecei a falar muito errado. Mas Ah, muito culpa do errado. aparelho agora, culpa do aparelho. Ah, então, não, mas tem palavra que eu falo errado, mas eu comecei a prestar atenção, comecei a falar muita coisa errada. Comecei. Tem palavra que eu não conseguia terminar. Se começar a falar rápido, eu não Ah, consigo terminar. E aí eu boto entendi. culpa no aparelho, eu falar. Então aí tem palavras que nem Deluxe. Deluxe. Parece o Então. futebol aquele do Super Nintendo. International Superstar Soccer. Deluxe! É. Renato Garcia Games, grande Renato Garcia aí. Que é um sub do meu channel. Grande Renato ganhou. Bota, anota aí, Renato. Como é que é essa? Vai querer botar a gamer tag? Manda a gamer tag aí, Renato. Que daí eu já mando pra ele aqui. Qual que é? Renato Garcia também? Ele fala Taubo Estrupa porque sou cadeira. Qualquer Manda a gamer tag aí, Renato, pra mim, ou manda mensagem. Bom, anota o nome Renato Garcia. Se ele ganhar, você manda mensagem pra mim que eu passo pra ele lá, alguma coisa. Ó, Renato Garcia 158, já mandou aqui. Renato Garcia. Anota o nome dele na rifa lá. Renato Garcia. Vou mandar lá. Tá os três nomes lá. Zumbiline, Orc Zumbiline, Josenberg GN e Renato Garcia 500. E cinco, tá aí os três tickets. Obrigado, pessoal, que participou. Se quiser que quem quiser comprar algum ticket aí do HyperX, tá aí o Pix aí. Eu vou mandar o Pix de novo. Pera aí, deixa eu pegar o Pix que eu perdi. Eu tô mais perdido que gordo em rodízio. Pera aí um pouquinho. Eita, pera aí, vou mandar o Pix aqui. Aí tá o Pix dele aí. Ou escaneia o QR Code aí, se você não tiver um J2. Tranquilos? Você falou que. Vamos voltar para o assunto agora. Você falou que você é assinante Game Pass, alguma coisa. Você falou que, né? Tem algum jogo assim que tá para mim agora que você quer jogar? Algum jogo assim que. Claro, se o PC rodar, né? Óbvio. Mas pode ser um grande, porque você vai ter um PC. Uma Então. hora você vai ter um PC bom. Uma hora você vai ter um PC bom, que todo mundo acredita que você vai ter um PC bom. Mas um jogo assim que você futuramente. Que nem. Eu quero Flight Simulator, que é um jogo de PC, tá chegando no Xbox agora. Mas tem algum jogo que você quer jogar assim futuramente? Você tá de olho. Putz, esse aí parece que você vai estar da hora. Então, um dos jogos que eu quero jogar é o Halo. É o Halo novo, Infinity. Eu tô querendo jogar muito, porque como eu nunca tive contato com o estilo, vai, o estilo do Halo, o estilo do Gears, porque eu lembro que muitas pessoas ficavam falando. Que não sabia do game, mas falava que o Xbox só tem Gears, Halo, etc. Aí quando eu joguei os dois games, eu vi que os dois games são completamente diferentes, como fala, mecânicas completamente diferentes, e são jogão. Então é gostoso de jogar. São de co-op, né? E o Gears, eu não tive a oportunidade de jogar todos. Não tive a oportunidade de jogar um, dois, eu só joguei o Ultimate, o 4 e o 5. Eu joguei só modo, como fala? Hora do Competitivo. competitivo. É, só competitivo. Ó, quer uma dica minha? Joga o 3. O 3 é sensacional. Mano, a galera fala. 3 é sensacional. Aí Se, e, eu se, e peguei. dependendo do gosto, por exemplo, tem o Gears Judgment, que a história é uma bosta, mas o modo de jogo dele é bom. É em forma de hordas, vai vir hordas assim durante a campanha. É da hora o modo de jogo, não que o jogo, né, a história seja boa. Aí, até que eu instalei o Master Chief Collection, onde tinha o Gears, o Halo 1, o Halo 2, e assim vai. Sim. E eu fui jogando. E eu falei, cara, que jogo da hora. E eu tendo a oportunidade de jogar todo esse game, eu falei, cara, vou jogar até o final, até onde meu PC aguentar. Se ele não aguentar sei lá, o 4, 5. Beleza, me espera um console, sei lá, e eu aumento o pau. Só que ele aguentou, e eu pude jogar. Eu acho que eu não joguei o último eu não joguei, porque o PC deu pau e esse PC nem aguenta aqui. Só que quando eu tiver um outro computador, eu tiver um console, pode ter certeza que um dos números que eu vou jogar vai ser acho que é o 5 e o Infinity. E aí. Você falou que jogou Gears, jogou Halo. Forza, você nunca chegou a jogar? Então, eu não curto jogo de carro. Ah, você não curte jogo de carro. Mas é aquilo, eu quero jogar, porque eu não tive muito contato. É aquela pessoa que não gosta porque nunca jogou. Então, eu nunca tive muito contato com Forza. O único contato que eu tive foi no computador, e eu passei raiva porque é completamente diferente jogar teclado e jogar controle.
Sim, é, não, é Então, muito diferente. eu joguei muito pouco e eu gosto de ver a galera jogar. Vendo a galera jogar, vendo o gráfico, mano, é lindo demais. Aí, quando eu tiver um console, eu tiver um computadorzinho que aguente, né? Porque o PCzinho eu instalei Forza, nossa, quase pifou meu PC. É, olha o negócio é bruto, o negócio é, O Forza é. negócio é tenso. Aí, eu vou tentar curtir o game, vou tentar jogar e ver se eu curto. Mas é aquilo, eu não joguei muito. Eu acho que o que eu mais joguei foi. O quê? Foi. É, o Halo e o Gears. Mas entre Halo e Gears, qual que você leva? Qual você, assim, ó, eu quero jogar esse aqui. Ah, Halo, qual que você prefere? eu vou falar. Ah, o Halo. Eu gosto do 3, o Não, não. ODST. Entre um e outro. Por exemplo, ó, te dou uma opção. Você quer jogar Não, Halo ou Gears? Você só pode jogar um. Qual que então, você joga? mas aí que tá. Eu vou falar Halo porque é o que eu joguei bastante, é o que eu joguei todos. Ah. Mas, tipo, eu não comparo os dois porque eu gostei muito do Halo, Halo não, do Gears 4. Eu Gears gostei 4 é muito. bom, Gears 4 é bom. Eu gostei muito, então eu falei, cara, quando eu tiver a oportunidade de jogar todos, aí sim eu vou ter a sensação do game. Que nem eu joguei o Gears 4 no difícil. Só que eu tive a genialidade de jogar ele no insano. E não conseguia passar. De jeito nenhum, não Mas conseguia passar. jogou sozinho? Eu Não, joguei um o pouco. insano tem que ser co-op. Eu joguei com algumas pessoas, mas joguei muito pouco, joguei um dia só. E aí eu falei, vou zerar esse game aqui sozinho. Então tentei jogar ele no insano, não consegui. Depois que eu joguei ele no difícil, achei ele fácil, né? Achei ele Sim. bem mais. Aí foi liso, né? Eu joguei de boa. Mas é isso. Depois que eu tiver a oportunidade de jogar todos os Gears, aí sim eu vou falar, putz, eu gostei mais disso aqui. Eu vou falar ele porque é o que eu joguei mais. Ah, Heila. Sempre que eu chego nessa parte agora assim, meio pro final do boteco, tem umas perguntas meio padrão que eu faço pra quem joga Xbox, né? Ah, jogo de conquista, não sei que nem se falou de conquista mais cedo. Mas eu tive que dar uma readaptada, porque como você é um cara de PC, por mais que tenha gamer tag, coisa, eu queria dar uma. Sabe mais do PC, assim, alguns jogos de PC, assim. Tem algum que você. Vamos dizer, eu já desconfio qual que você vai falar, porque a gente já falou dele aqui, mas qual o jogo que você mais jogou no PC, assim, na vida? Que eu mais joguei na minha vida. Claro, CS. É, Não tem como. então, viu? Já tava respondido, então. Já. Vamos Não, se eu pra falar. próxima pergunta. Não, não, tô brincando. Né? Pode falar. O LoL O LOL. foi um dos games que eu joguei pra caramba também. Eu joguei desde 2000 e, no começo de 2012. Quando eu abri, acho que eu abri o server aqui no Brasil, fala assim. Comecei a jogar. E joguei até 2000 e. Até o ano passado, né? E mais um. Vai, vamos usar um jogo vai, diferente. Eu joguei Café Mania. Isso é na Oh, época do Orkut. eu joguei muito Café Mania, puta que pariu. Nossa, era treta. Eu já contei em live de eu e meu irmão sair na porrada. Eu e ele Porra! por causa de fogão. Por causa de fogão. Nossa! Eu tinha um fogão que ele era mais de 50% de. Terminava as comidas mais de. Acima de 50%, um bagulho Sim, assim. eu tinha Eu lembro que meu irmão. apodrecia sempre a minha comida, porque quando eu trabalhava não dava tempo. E meu irmão vendeu esse fogão meu. Ah, aí saia na porrada. Era Putz. muito da hora. Era Era muito. chato, cara. Uma coisa que eu não gostava no Café Mania, quando você comprava uma expansão do dono do restaurante, que Nossa, você tinha que assim. organizar tudo de novo, o chão e aquelas coisas, tudo. Você tinha que organizar a mecânica. Nossa, muito chato. Você montava um pedaço do seu restaurante, aí você ia lá, abria a expansão lá. Né? Você tinha que comprar, claro, pra ficar tudo igualzinho, você tinha que comprar. O piso igual, que às vezes o piso era muito caro, É. piso, a parede. Muito, na Mas boa, joguei muito sim. Puta que pariu. foi uma época muito boa. Eu só parei de jogar ele. Eu não lembro até quando ele foi. Mas eu lembro na época do Orkut, eu joguei bastante. Aí quando eu já via que o Orkut já tava capengando, já a galera tava indo pro Facebook, eu pensei, ah, eu acho que os caras vão transferir os dados do Orkut pro Facebook. Não fizeram nada, Não vai perdi nada, tudo. era vagabundo lá. Eles da colheita feliz era vagabundo, aquelas porra. Aí eu perdi total tudo que eu tinha. Até hoje eu falo pra galera, tipo, que eu jogava aquilo lá, mas dava o sangue, era criança, dava o sangue. Então, outro game também que eu joguei bastante é DD Tank. Dede Tank. Eu Era nunca um dos cheguei games. a jogar.
É joguinho de. Você não precisa instalar nada. Você entrava lá no site, fazia a continha e jogava. Só que era um jogo bem feito. Então, naquela época era muito bem feito. Ah, mas aí eu já joguei bastante Grand Chase. No teu tempo de pirateiro, assim, você pirateava muito o jogo, tinha algum joguinho assim que você, tipo, não dava nada por ele, e quando jogou, você falou, nossa, que jogo da hora, do caralho. Ah, Às vezes tem jogo que te surpreende, às vezes, né? Vai saber, né? o The Witcher. The Witcher, o 3, né? Ah, mas The Witcher 3, você sabe que é jogão, né? Não, mas eu não sabia, porque como eu era um cara muito fechado, jogando só competitivo, eu via a galera jogar, só que, claro, eu falava, mano, é um jogo que vai dar trabalho. Eu vou jogar. É um dos jogos que eu falei, cara, eu vou jogar e vou ver o que vai acontecer. E eu fui lá, baixei lá no site original, lá, da fonte. Original, Ela pedi permissão. Original, Original, original. original. Vinha o game mais alguma coisa. Coronavírus vinha junto com o jogo. E aí foi quando eu falei, cara, que jogo da hora. E é um dos jogos que eu quero jogar no futuro. No futuro mesmo, porque agora, nossa, tem que se dedicar pra caramba naquele game. Tem, Pra fazer, é grande. pra poder fazer. Jogar totalmente o jogo, vai demorar anos. E ele é interessante que até tem eles aqui, que eles são lista de conquista separada, né? Tem a versão de PC e a de Xbox. Ah, os caras que vão fazer os dois, os caras são loucos. Fazer conquista. Mas é um dos jogos que eu curti. Obrigado, Zubilino, pelo. Obrigado. Tem uma parte agora aqui que é o seguinte. Eu sempre converso. Eu jogo de tudo quanto é coisa. Eu jogo desde o jogo grande, jogo pequeno, jogo mais bosta. Às vezes eu nem jogo. Que nem teve um caso de jogo hoje que você fazia um cheat code e ele jogava sozinho. Isso aí, que é o Signu, que é o de Xbox. Eu tô jogando um jogo. Vou falar rapidão. Pode falar, Deixa eu pode falar. pegar o Quem você tá nome. jogando? Tô jogando um jogo chamado Downwheel. Acho que é assim que pronuncia. É Downwheel. Downwheel. Acho que é indie. Não é um joguinho da hora, mas é um joguinho que morreu, voltou. Ah, volta desde o Entendeu? começo. Só que eu gosto desse desafio. Mesmo sendo ruim, eu gosto desse desafio. E Então. ele é difícil, a plataforminha? O que que ele é? Ah, é um pouco difícil. É um pouco difícil porque eu não passo. Já tentei várias vezes e vai complicando. Porque são como fala? Plataformas que você cai num buraco e você vai caindo. Você vai destruindo as pedrinhas e vai ter os bichinhos. Aí você vai ganhando. Passou de fase, você ganha, como fala? Um poder aleatório. Você tem três tipos para escolher. Você tem três tipos de poder, você tem que escolher um deles. Ou tem umas caverninhas que você entra e você troca a arma. Então você vai ter que ir passando. Então você tem 4 vidas, vai aumentando sua vida de acordo com o Ah, ele tempo, lembra mas. muito o Neon Abyss. Abyss. Neon Abyss, já ouviu falar isso aí? É um que tá no Game Pass. Neon Abyss. É um bonequinho, você cai num buraco e vai pra fase. Daí as armas por exemplo, os itens que você ganha aleatório, você tem três coraçãozinhos, tem as cavernas pra você trocar de arma, pra aumentar o coração, é a mesma coisa. Só que é a plataforma. Só que é o seguinte, você tem que fazer todas. São seis chefões. Você morreu, volta do começo. Morreu, volta do começo. Só que você vai acumulando ponto pra pegar o upgrade, é a mesma coisa. É um jogo que morreu, voltou. Então você sabe que ou você joga bem ou você tá lascado. Que nem eu morri. Já faz mais de duas horas. Faz bem mais de 2 horas que eu tô jogando esse jogo e tô passando raiva. Porra, 2 horas. Porra. Mas é aquela coisa, você volta pro começo, mas você perde alguma coisa ou ganha uma vantagenzinha pra começar o próximo, assim? Ah, você ganha. Então, eu não entendi muito esse game, mas você ganha. De acordo com você vai ganhando uma pontuação. Aí você vai preenchendo, você vai ganhando a cor no game. Tipo, o game é pixelado, então vai mudando as cores. Eu não sei se isso interfere no game, mas você ganha estilo de bonequinho. E cada estilo de bonequinho tem uma opção, que nem tem um que ele já vem com uma vida a mais, o outro ele ganha um jump, uma parada assim. Então cada bonequinho ganha um poderzinho. Aí você vai ganhando de acordo com você vai se ferrando. Ele é o tipo, você morre, vai no começo, vai de novo, vai até decorar. O Você vai problema é que nem o Neon, nesse que eu tô jogando, ele é muito aleatório. Tem hora que indo. na run ele não te dá nada de upgrade, cara, mas também tem hora que ele te enche de upgrade que fica muito fácil. Ah, que nem. Eu não lembro quem.
falou pra mim jogar um jogo chamado Undermine. Undermine. Tem uns amigos meus que já jogaram. Dizem que é isso aí. É, e aí eu falei, tá, joguei um pouquinho, mas eu vou me aprofundar depois que eu jogar mais um pouco esse Afkin, esse Downwheel, pra conseguir fazer algumas coisinhas, e eu vou jogar mais um pouquinho de Undermine, que eu curti o estilo do game. Você falou Sea of Thieves, eu não cheguei a jogar depois que saiu a atualização lá do Piratas do Caribe. Tá boa aquele conteúdo lá ou não? Então, né, eu sofri bastante, né? Pra quem já É. viu, quem viu jogar, porque eu gosto, desde o começo eu sempre via a galera jogar Sea of Thieves. Falei, cara, um dia eu quero jogar esse game. Eu quero. Mas não dá, não vai rodar no meu PCzinho agora. Aí, quando eu tive a oportunidade de jogar, eu vi tudo acontecer, né? Desde o começo do ano passado até agora. Aí veio a atualização do Piratas do Caribe. Aí eu falei, cara, eu tava sem PC. Eu falei, cara, eu vou jogar esse jogo de qualquer jeito. Não sei como, mas vai rodar de qualquer jeito nesse computador. Aí foi quando eu instalei e ele rodou. Falei, beleza. Aí eu lembro que foi um dia antes de sair essa expansão. Quando saiu, aí eu falei, cara, vou juntar uma galera e vamos jogar. Só que o problema é aquilo, né? Quando lança uma parada, somente essa parada grande, vai ter treta. Vai ter. Ainda mais quando é um mundo aberto, onde pode entrar todo mundo pra te encher o saco. Pra roubar teu Então. loot, pra roubar tua missãozinha que eu fiquei 5 horas fazendo o cara vem e rouba. E Né, aí, Biazete? a primeira missão, você faz sozinho. Você faz você e sua tripulação e beleza, ninguém vai te atrapalhar. Só que a segunda já é mundo aberto, já é lugar aberto. Então, galera que vai fazer a mesma, tiver no mesmo serve e vai fazer a mesma missão, ela vai lá no setar pra te encher o seu saco. Então, no primeiro dia da expansão, as primeiras horas da expansão, eu sofria. É, imagina. Porque a galera não deixava se fazer. Matava, ficava lá só esperando o seu barco chegar pra ficar afundando. Ou descia, porque na segunda missão, você desce no mar e vai embora. Você esquece seu barco lá em cima, seu navio. Então a galera que tá lá em cima lá, que chegar, vai zoar com seu navio, vai botar fogo, vai jogar fora. Nossa. Então, você tem que mente que você vai ir lá pra baixo e fazer. Só que o outro problema também era os bugs. Tava bugando lá embaixo, lá no primeiro na primeira dia. Então, tinha vez que nem essa, a segunda missão, eu demorei 14, 20 horas para fazer ela. E dá para Porra. fazer em meia hora só. Então, mas A eu Biazete me gostei. ensinou um truque de uma missão lá, que ela fala, ah, você não precisa fazer a missão. É só você ficar perto do ponto da missão aqui que alguém vai vir fazer conta para você. Olha o nível que é, Então, olha o nível da Biazete que é isso aí. Olha o mas nível. nunca tentei fazer isso, Forte dos mas ferrados, ela falou. a porta encerrada. É só você ficar pertinho ali. E aproveitar o Dotem, grande Dotem, que renovou o sub aí pra 5 meses, Dotem. Muito Ah, obrigado mas aí. 50 horas de praia, valeu. uns games que eu amei jogar. Isso aí. Tá, você falou que gostou de jogar, mas o que você odiou jogar? Assim, que você jogou e falou, puta que pariu, que jogo bosta. Ou e dropou, ou continuou pra ver se melhorava. É um jogo que você odeia. Odeia, assim, que você não quer ver nem pintado de ouro na sua frente. Você fala assim, Nossa, velho. nossa, é até bom meu PC não tá tão bom, porque eu não preciso rodar essa bosta aqui. Ah, não. Free Fire. Free Free Fire? Fire. Putz. Ah, esse é o Cara, nossa. padrão. Tem Padrão. uns. É, tem. Tanto meu vizinho aqui, tem um. Fala, não, vamos jogar Free Fire. Fala, nossa, não dá. Eu não vou jogar isso aí, não dá. É Porra, uns mas games que. eu tenho a notícia aqui que seus vizinhos aqui te acham meio zoadinho aí, porque diz que, né, se. Como é que é? Você já brigou com eles aí, questão de barulho, as coisas, de tocar funk, joga Free Fire agora também? É porque aqui onde eu moro é assim, ou você engole os outros, ou você é engolido. É assim. Então se você ficar dando corda, já era. Se já aí não tem como mais você reclamar. Como pode dizer? Várias vezes eu já fiz live onde o meu vizinho na minha janela eu colocava som. Putz. Eu ia lá reclamar, falava, tá louco, filho? Ou aqui em cima, aqui, eu moro em apartamento. O segundo andar aqui batendo martelo. Tipo, qualquer Nossa. hora do dia. Qualquer hora de madrugada, era de manhã, de noite. Aí eu falo, eu sou um pouco chato, porque se eu ficar dando corda, uma hora eles vão me engolir. Não. E aí? É Aí verdade. depois eles podem fazer o que quiser.
Então é isso, eu sou chato mesmo. Você quer ser chato? Eu vou te dar um truque pra quem mora em apartamento. Você quer? Falei. Domingo, 8 horas da manhã. Chega na janela do apartamento seu assim e grita: Alexa, toca Raça Negra. E fala: volume 10. Vai, se todo mundo que tiver Alexa no negócio lá vai tocar. Você vai ver. Vai... Imagina 25 Alexa tocando ao mesmo tempo a mesma coisa. Mas eu acho difícil aqui onde eu moro, a galera tem uma Alexa. Ah, tá. Eu Não, acho mas bem difícil. essa é a dica pra quem mora em prédio. Você quer incomodar seus vizinhos? Faça isso. Ó, eu É. falei aqui, a minha até ligou. Alexa, parar! A minha ligou aqui, viu? Lá, a minha tá lá atrás na sala do coisa lá, ligou aqui. Não, Eu mas. acho da hora esse aparelho. É da hora. Mas tem uma coisa que era a primeira pergunta, acabei pulando, mas não tem problema. Eu queria que você me indicasse um jogo pra eu jogar. Um É, pode jogo. ser um jogo qualquer jogo. Pode ser um jogo boss, um jogo que você gostou. Temos vários aqui. Temos aonde o Dog New, o Vingador Brahms e o Dog New me indicaram o Split Second. Teve o Big Wave que indicou o Deep Rock Galactic. Esse jogo é. Eu poderia falar esse jogo, Deep Rock. E é um Deep Rock. dos jogos também. É um dos jogos que eu vi muitas pessoas jogar. Só que quando eu fui jogar, não rodou. Putz! É, eu achei muito louco a jogatina, mas a gente. Ele Eu vou me. falar um. Pode falar. E. Então, qualquer jogo? Qualquer jogo. Vou falar na minha play. Na minha lista. Bom, um dos jogos da hora de jogar. Mas tem que ser com a galera, é Gang Beasts. Ah, isso eu vou jogar. Tá até solado aqui. É um dos jogos pra jogar com a galera, é Gang Beasts. É da hora. É um dos jogos que eu me diverti porque é mil vezes facinho. Mas o que importa do game é jogar com a galera e dar risada. Porque é bem zoadinho os bonequinhos, né? Parece o do Sim. Human Fall Flat lá, que eles bem zoadinhos. É. É tudo molengão, então é um dos games que eu joguei com a galera que eu racho de dar risada. Não, da hora, da hora, da hora. Também tem o Overcooked. Não, Overcooked, eu quase separei da minha esposa jogando eu e ela. Deu briga, deu briga. Ô, preciso de tomate, manda tomate. Toma aqui o tomate. Não, mas é picado, cacete. Pica você, não, pica você. Vai dormir no sofá, seu gordo, filho da. Deu briga aqui. Não deu. É engraçado que toda vez que eu vi alguém jogando esse game, tava tendo treta. Você vê, Claro. ó, o King tá aí, o Opossum King. Ele sabe o que eu tô falando. Direto entrar na live dele ou do Radial, que é outro colega nosso, era treta dos dois. Porque os dois jogavam Overcooked junto. Você via briga, um entregava o que era pra entregar, um era pra picar o que não tinha, que não era pra picar, ou era pra picar. Mas é um jogo divertido. Não, esse jogo assim é da hora, de o Gang Beasts, o Molenguinha também. Um que eu quero jogar, eu não sei se você já jogou, um que eu quero jogar tão adiando essa bosta pra chegar nos videogames, nos consoles, que é o Fall Guys. Esse eu tô louco pra jogar. Eu não joguei no PC, eu posso jogar no PC, mas eu não quero jogar no Xbox, então é que nem. Então, é um dos games que eu já joguei, gostei, mas eu queria ter na, como fala? Eu não sei se já não saiu com Game Pass, né? Ou eles falaram que vai sair com Game Pass? Acho que não, acho que não. Não? Eu não lembro. Mas eu lembro que ia estar fácil pra poder jogar. Então não ia ser, não sei se era promoção. Mas eu espero que eu consiga jogar no, no, aqui no PCzinho. Com preço bom, né? Porque tá caro, velho. Tá, não tá. Agora todo mundo, nós somos mendigo pés agora. Ah lá, o Cheiroso falou, Game Pass vai. Vai, Só, é, tá. mas é adiado. É porque eu vi que ia facilitar, que ia falar, puta, eu vou poder jogar. Porque não vou pagar, tá caro, não vou jogar esse Sim. joguinho. Sim, não, sim. Ainda mais que tem uns. Ah, apesar que deu uma caída agora né? Que ele tava mais num hype, agora deu uma. Tá um hype menorzinho, mas ainda deve ser da hora jogar com, né? Eu não sei se dá pra você combinar de jogar com os amigos na mesma parte. Não sei ainda, nunca vi, mas isso é o que eu quero jogar bastante. Né? Eu curto muito é jogar. Claro, tem jogo que você quer jogar sozinho, mas tem outros jogos que você fala, mano, vou chamar uma galera pra jogar. Pra se divertir, bater papo. Só que tem vezes que ou eu levo a sério, ou alguém leva a sério, aí dá treta. Que nem aí, ó, a briga lá, ó, do Opossum King e o Gabriel Gambiser. Esses dois aí eu racho que dá risada. Que é briga de tudo. Os caras vai jogar. É, como fala? PUBG? Briga. Vai jogar Overcooked? Briga.
Ah, lá, estão brigando, começou pelo overcook, já que eu falo que esse jogo é do demônio, lá estão brigando, ela não sabia lavar um prato no jogo, ela viu lá, viu? É uma coisa que eu gosto pra caramba, é se divertir com a galera. Certeza que o Gabriel tá falando que ele não lavava prato no jogo, mas o prato dele, da casa dele, deve estar na pia ainda. Certeza que quem fala do prato dos outros não lavou o seu, hein? É, certeza. Isso aí. Então, nós estamos chegando aqui quase ao final ainda, tem algumas coisinhas que eu quero falar. Mas eu sempre gosto de dar, antes de fazer as últimas perguntinhas, assim, coisa, eu sempre gosto de dar uns 2 minutos pra você falar o que você quiser. Se você quiser xingar alguém, se você quiser mandar alguém tomar no cu pra mandar, se quiser falar mal de mim, se quiser mandar um recado pra alguém. Só não pode dar um recado igual na Xuxa. Você não tá na Xuxa pra chegar. Ah, quero mandar um beijo pro meu pai, pra minha mãe, pro cachorro, pro papagaio, pra minha tia da escola. Mas você pode mandar um salve aí também. Mas você tem 2 minutos. Enquanto eu vou tirar o fôlego, vou pegar um negócio pra tomar. E aí você tem 2 minutos pra você agradecer, fazer seu mar. Quiser falar da rifa, falar da coisa. Você tem 2 minutos aí, fica à vontade. Opa. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa pra ele, pergunta que ele já responde também aí. Fica à vontade. Agora, o É, tempo, agora é com vocês, agora é com você. mas é isso. Eu queria. Não vou falar sobre a rifa, não, porque eu vim aqui curtir, velho. Fiquei um pouco nervoso, mas eu queria curtir um bate-papo, gostei muito. Eu queria agradecer a todos que compareceu aí, brincou aí no chat, ou ajudou na rifa, brigadão. E quem tá brigando aí? Ah, fala, eu falo Radial Gangster. Ah, tô nem aí. Gabriel Gangster, tô nem aí. Fala desse jeito mesmo. Deluxe, obrigado, mano. Eu tenho que agradecer muito você, Dequinha, King, o Radial, mano, Vix. Aí tem Bia, Cheiroso, é muita gente que eu tenho que agradecer. Eu agradeço todos, mesmo as pessoas que não estão aqui também, mas que fizeram parte de tudo, estão fazendo parte de tudo. Que aí já é Bretas, Kid Dente, o Branco apareceu aí também, queria agradecer também. Tem o Alê. Aí tem o Capim BR, 360, Tiff. Mano, tem uma galera, velho. Uma galera que queria agradecer, mas se for ficar falando um por um aqui, nossa, vai longe, Não, mas pô, é isso aí. Você falou um velho. Não é? monte de gente aí. Você falou o Alê, você falou o Capim BR. Você falou, Isso. queremos vocês aqui, o Bretos, queremos vocês aqui também. Ah, esses caras são da hora. Queremos eles aqui no Botecão no dia. Obrigado, aqui. Eu quero agradecer a todos, meu, de coração. Mesmo as pessoas que não vão comparecer aqui, mas pelo menos estão fazendo parte de tudo que está acontecendo. E isso que é o mais da hora. Eu falo pra galera, tipo, se eu não conseguir montar computador, cara, eu não ligo, velho. Vou estar fazendo minha live aqui de boa, o que der pra fazer eu faço. Pelo menos tá enturmado nessa galera e dando risada. Cara, isso não tem preço. Não tem preço. Então, eu queria agradecer também. Queria agradecer também o Diego também. Dar esse espaço também e conversar. Eu fiquei nervoso a semana toda, falei, putz, o que que eu vou falar? Mas agora já perdeu o Mas. cabaço agora, então na segunda-feira você vem Ai. mais relaxado. Nossa, agora eu fico aqui batendo papo com a galera de boa, mas queria agradecer também de coração por dar esse espaço aqui. Não, tranquilo. O papo foi da hora. Porta tá sempre aberta, quando quiser, né, também. Opa! Não, o dia que você chamar aí tem mais conversa. Quem sabe mais pro futuro acontece algo aí. Ah, quem sabe? Vou falar muito, mas pode acontecer. Aí eu tenho a oportunidade de jogar mais jogos, porque eu sou muito limitado. Então, é os joguinhos padrãozinho que eu jogo aqui. Então, mas eu me divirto pra caramba, tanto nos jogos quanto em call. Agora, primeira vez que eu tô participando de um podcast e tô gostando muito. Gostei muito de bater papo. Ah, Espero a da hora. galera ter gostado. Não, eu agradeço já ter dedicado o sábado. Não sei como é que é a sua vida pessoal, mas eu sei que você tirar um sábado à noite para ficar dedicando vinho aqui na live conversar, eu sei que às vezes você tinha planejado fazer alguma coisa, Não. ou não, não sei, também não sei, não quero saber, mas eu agradeço igual por ter dedicado um tempo aí. Fica as portas sempre abertas aí, né? O que a gente puder ajudar, sempre eu só mandar mensagem. Às vezes pode demorar para responder, mas eu respondo sempre. Tem umas pessoas aí que eu vi falando no chat ali, falando de sulista. Vocês respeitam sulista, eu sou gaúcho, hein? Vocês respeitam. Só que eu sou da parte hétero, tá? Então, é da É, porque parte. tem a parte solista aqui, pelo amor, hein? Tem os caras aí. O Julix perguntou quando veremos o Tiff aqui. Você tem que ir lá perguntar pra ele, vai lá e pergunta pra ele: quando é que você vai participar do Botecão do Diegão? Ele sabe quem é Diegão porque ele me segue, mas vai lá e pergunta: ô, Tiff, quando é que você vai no Boteco do Diegão? Vai lá e pergunta pra ele. Vai lá na live dele e pergunta aí, ó.
Tava vendo o boteco jogando lá do PH, quando é que o Tiff vai vir? Vai, quando é que o Tiff vem lá, o Tiff? Quando é que você vai no boteco jogar? Pergunta Pô, na pra ela. boa. Na boa, seria muito da hora. O Entendeu? Tiff, o Capim, o Escapim, né, aqui. E Não, mas. também o. Como fala? A Fazenda, velho. A fazenda. Porque eu. A fazenda do Pan teve semana passada aqui. Ah, eu vi alguns cortes. É. Mas seria da hora dos caras comparecer, porque o bate-papo aqui é muito da hora. Não, Então já. os caras. E os caras estando aqui, os caras, nossa, vai se soltar total. Sim, não, mas Ah. tem outro porém que eu já falei, que eu já conversei com alguns lá. Ah, no caso do Tiff, quando vocês quiserem fazer a conversa de boa, da hora seco, né? Morro, sou fã dos caras, então os caras tá aqui de porta aberta aqui, assim. E só que não vou fazer aqui no Twitch, né, porra? O Twitch vai comer meu cu, eu vou fazer na É isso que eu ia falar. The Live, eu vou fazer na The Live. Eu ia falar, tipo, eu ia falar, eu acho que o Tiff aqui não ia aparecer, não. Não, a Twitch come meu cu. Eu não sei como é que eu não fui banido ainda, mas. É o Tiff e o 360, acho que não pode fazer, né? É, não é. Aqui. É, mas, Mas. mano, você bateu um papo com eles e. Ah, Breta, Não, o o Alê. Bretas e o Alê estão na. Eu vi o Pan semana passada, até falei ao vivo com o Pan. Eu trouxe o Pan, vou trazer o Bretas e pôr o Alê Live, que são os radicais, que eles têm o Radicais Podcast lá na The Live. Depois eu vou trazer os três juntos, que daí nós vamos fazer uma É, então. suruba aqui. É, chama os caras separados, depois chama os caras juntos. É, Mano, os fazer uma. caras são loucos, os caras são loucos. Se eu não levar ban com os radicais podcast aqui, eu nunca mais levo ban. Não, os caras são loucos. Eu falei no começo, tipo, eu abro meu Twitter, a primeira coisa que eu vou ver é o meme. Se eu ver um meme lá, eu falo, ih, azedou, azedou pra alguém. Alguém foi pro saco. Como Aí. é que é o Ale? Estão me atacando no Twitter. O Ale que tem as figurinhas dele. Até a figurinha. Ah, aqui na The Live. Até a figurinha. Eu tenho a figurinha dele. Com a mãozinha pra trás. É, então é. Mas não, esses caras são demais. Não, os caras são foda. São eles estão com. Pra quem quiser acompanhar os Radicais Podcast toda quinta-feira na The Live, thelive.tv/jrpan. Beleza? Só pra dar os últimos avisos aqui antes de fazer as últimas perguntas. Quiser seguir o BRPH lá, segue na The Live, thelive.tv/brph. Quiser ajudar na rifa, R$ 15 o ticket aí, ó. Pra concorrer a um headset HyperX, tá? Embaixo tá a rifa, em cima aqui tá o PicPay dele pra você comprar um ticket, beleza? Lembrando que os botecos anteriores, as outras 16 edições que teve, mais essa, vão estar disponíveis. Já estão algumas, já, né? As anteriores já estão disponíveis no YouTube, que é youtube.com/DiegoPalma, tem uma playlist lá. E essa aqui, a partir de amanhã, já vai estar lá também. Se você quiser reassistir, vai ter o modo estreia lá. Se você quiser assistir amanhã a partir da manhã à tarde, assim, entre 2, 3 horas, já vai estar disponível no YouTube, salvo lá, completo para você reassistir. E também tem um amigo meu que tem um canal chamado X-Cortes Clips, que ele pega cortes do meu boteco e posta lá no canal dele. Então, se vocês quiserem ver clipes meus e de outras pessoas, tem lá em X-Cortes Clips. Só procurar no YouTube lá. E também no Twitter, X-Cortes Clips. Então, acompanha lá se você quiser ver uns cortes antigos. Não, do Big Wave, tem do Pan, tem do Felist que teve aqui, teve do Brahms, aquele farsante. Teve do Cheiroso que teve aqui também, com a turma do Chibok. Então tá tudo lá, beleza? Deixa eu ver o que eu esqueci, o que eu ia perguntar. Ah, tá, agora sim. Uma pessoa pra você indicar pra vir no boteco, que eu posso chamar pra vir. Cara, Além engatilhado. desse que você já Então, falou, que esses aí já engatilhado. estão. Mas se um cara assim precisa não ser tanto assim da comunidade assim, mais conhecida de lugar, alguma coisa que você acha, pô, esse cara faz um trabalho da hora, esse cara aqui tem um negócio ali, tá começando agora, alguma coisa assim meio diferente. Deixa eu ver. Tem o Flight Simulator, que é um. Ele, como fazer? Ele é um cara que ele faz lives só de Flight Eu Simulator. sigo Não. ele. Então. É, não, o cara também mexe com Entende? criptomoeda. Ele O cara entende entende. bem de Flight Simulator. Mas seria da hora trazer ele pra falar do game em si. Né, do game, né? Do simulador, né? É, não. O Flight, eu comprei meu Xbox Series S pra jogar o Flight agora. Falou que vai nascer. Eu falei, comprei. Comprei pro lado do Mauro. Falei, não, me vê um aí, não interessa, manda aí que eu quero. Então, ele seria da hora demais. Ah, tem bastante gente, só que. O Elvis indicou o Gabriel. Falou, não trago quem não lava prato no Overcooked aqui, tá bom? Tem bastante gente, quer ver, ó? Ah,
O Radial seria da hora bater um papo com ele. Ele entende bastante de jogo de simulador de. É, jogo de carro, né? Oh, de carro, boa. Dá pra vir nós falar aí sobre jogos de corrida e Gran Turismo, então. É, então. Porque Gran Jogou Turismo muito não é com jogo de você. corrida. Mas, deixa eu ver. Tem problemas online. Não, mas até, o Flight é uma boa, ele entende bem de aviação, seria um, eu queria tirar. Até. É que lança dia 27, tá em cima. Mas eu podia ter trazido ele agora essa semana antes aí pra falar na expectativa, pra ele já me ensinar como que se joga o Flight Simulator, seria uma boa. O Elder Rock também, acho que é assim que pronuncia, pode estar Elder pronunciando errado. Rock. Elder Rock. Elder Rock Vou anotar Fênix. aqui depois, Elder Rock. Porque ele faz crossplay. É, crossplay, eu Crossplay? consigo falar crossplay, velho. É Crossplay? cosplay do Marcus Fenix. Ah, Então. tá. O cara ainda tem igual o Marcus Fenix. Aí ele deve ter história, né? De cosplay. Eu acho que eu conheço ele por Fênix. outro nome, eu sei quem é. Mas tem mais gente, Mas mas eu não é lembro. bom, né? Boas indicações. Eu queria pedir desculpa, mas tem gente que não tô lembrando. Ah, Tem uma acontece, dá galerinha. branco. Sim. O Jontia tá mandando o link aí do Xcorts Clips e o canal do YouTube, onde vai ficar a voz aí. Se eu não tinha meu moderador, tá mandando aí. Ele é o dono desse Xcord? Não, o Jontia é meu moderador. Ele é meu moderador, Ah. ele tá mandando, ele faz essa parte da moderação lá. Depois eu pago em cachaça pra ele lá, ele faz essa moderação. Compra a garrafa. Ele gosta de tomar um cabaré comigo, né? Toma uma lá. Compra aqueles corotinhos já dá pro Não, mês. é cabaré. Ah, vou te mostrar aqui. Quer ver? Deixa eu mostrar pra Que você. é cabaré. Eu acho que ninguém viu que tem uma geladeira aqui, né? Ninguém viu. Olha lá os cabaré lá. Ah, cabaré cachaça, Cabaré aí. cachaça. Ah. Não, se eu falo que é cabaré de cabaré mesmo, a mulher que tá escutando me separa aqui. Vou falar que vamos pro cabaré. Pô, eu tô no rabo aqui, cara. Ai, ai. Mas Mas. isso, essa. Hã? Essa é só a galera que seria da hora bater um papo pelas coisas que eles fazem. Então, entende bastante simulador de avião. Então, o cara tem história também. O Radial também. Ele mexe com bastante. Ele joga bastante jogo de simulador de carro, então entende. E esse Elder Rock, que também o cara é Cosplay. eu esqueci cosplay de Vaxfin. Não, da hora. Então. Eu vou anotar depois aqui o nome dele. Eu tenho uma listinha aqui das pessoas que vão vir que eu vou trazer ainda. Eu tenho anotado aqui. Fora o capim, os capins, o Tiff, a fazenda. Então, o pessoal que tiver no chat quiser saber do Tiff aqui, vai lá, o Tiff, o Capim, vai lá e pergunta pra eles lá. Quando é que você vai estar no Boteco no Diegão? Vai lá e pergunta. Mas quem sabe, em breve, quem sabe. Lembra, já que eu tô falando aqui, que eu tô anotando o nome aqui. Lembrando, vamos passar o cronograma na semana que vem. Semana que vem, no sábado, infelizmente agora não teremos mais as sextas-feiras do Boteco do Diegão por causa da volta da faculdade, volta às aulas. O gordinho aqui tem que estudar também, né? Porque tomar cerveja ao vivo não dá muita grana, mas estamos aí. Então só vai ter só no sábado. E no sábado que vem, aqui vai estar o glorioso PPGG, Mito do Rewards. Vai estar aqui o PPGG, sábado que vem, dia 31. E dia 7 vai estar aqui o Luciano Recruta. Beleza? Então anota aí na agenda, aí, imprime, cola na geladeira. Sábado, sempre às 8 da noite. PPGG semana que vem. E na outra semana, o Luciano Recruta. Então anota aí na agenda para não perder mais um botecão do Diegão. Agradecer o PH mais uma vez por. Eu já tô íntimo, já tô, não tô falando nem o PR, já tô falando PH direto já, porque é coisa. Normalmente aqui tem o pessoal assistindo aqui, não vamos deixar ele a ver navios aqui, ver o canal offline. Vamos dar uma raid pra alguém. Tem alguém no Twitch aí que você gosta pra nós mandar uma raid lá e falar, ó, nós lá dar uma moral. Aí fica a escolha, porque tem o Alê, tem o Bretas, tem a Rainha Ju, o Gertive e o Radial. A Rainha Ju é Gabriel. Eu sempre vou falar errado esse nome, mas é Gabriel Gangster. Gabriel Gangster. Gangster. Gambister, eu acho que eu não sigo ele. Vamos achar lá. Como é que se escreve Gabriel Gambister? É Ah, Gabriel não. Gabriel Gabster, né? Gabster. É É isso. Eu Gabster. sigo ele aqui. Vou dar raid É, pra ele, então. então. Agora tem. Eu gosto de dar raid normalmente pra pessoas que tem uma ou duas pessoas. Ele tá com uma pessoa lá jogando PUBG. Podia estar jogando um jogo bom, né? Mas fazer o quê? Né?
Aí o aparelho, é, zumbi livre, Não, aparelho, aparelho, peraí, peraí, peraí. aparelho. Gabriel Gabster. Não, peraí, relaxa. Gabriel Gabster. Deixa eu dar aqui a raid. Beleza? Ele tá com uma pessoa lá, então você chegando lá, você pega, vai lá, eu vou lá dar um oi também. Você chega lá com a raid e fala assim: ah, vim pelo Diegão e pelo PH. Fala assim: que o Diegão ele não deve saber quem é, mas pelo PH você conhece ele bem, PH dele, sabe quem é se falar PH? Ele vai saber. Vai saber, então você chega lá, vim pelo Diegão e pelo BR. Beleza, pessoal? É isso aí, agradeço todo mundo pela presença aí. Deixa eu passar aqui, ver quem tava na live, mandar um salve aqui. Juntinha, Cheiroso, Vinícius 53105, candidato a vereador, por esse nome, hein? Bernardino, Arthur, Betinho, o BRPH que tá aqui, Xiaomi, Revivo, Clayson, grande Clayson, Dequinha, Dognil, Elvisa, Gabriel Gabster, Grace Slakes, Josenberg, o Gabriel Gabster tá aqui e tá jogando ao vivo, vai ser uma rádio, puta que... Josenberg, o Dilux, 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 sei lá, Obi-Wan Cannabis, Opson King, Renato Garcia, Thiago e Zumbiline. Obrigado a todo mundo que teve aí, todo mundo que passou também e adquiriu o ticket. Se quiser adquirir um ticket lá da rifa do BRPH, tá aí, ó. Se quiserem reassistir esse boteco aí de novo amanhã ao vivo no YouTube, youtube.com/ Diego Palma. Valeu, BRPH, valeu! Opa, eu que agradeço. Obrigado. Tamo junto, vamos dar a raid, ó.